público que está aqui, a todos vocês, a quem, aliás, eu agradeço muito também por terem vindo, mostrar a todos vocês um pouco sobre o que é o Tolkien. Alguns de vocês talvez tenham lido uma ou mais de uma obra do Tolkien, alguns de vocês talvez, ou um pouco mais certamente, terão visto os filmes do Peter Jackson, desde os primeiros e melhores até o último e pior deles, o terceiro do Hobbit. Eu vejo que muita gente concorda comigo. E aí já abro o meu parêntese, aquilo é mais videogame que um filme, que uma narrativa coerente com a história do Tolkien. Mas, enfim, fechando o parêntese de novo, vocês vão notar que eu vou abrir e fechar muitos parênteses. E que nem tudo que eu vou mostrar aqui no meu PowerPoint... Enfim, a minha fala não vai sempre concordar com isso que está aqui no PowerPoint, porque eu costumo usar esses slides um pouco mais como uma base, um pouco mais como um apoio para o que eu vou dizer. Bom, de qualquer forma, então, fim dos agradecimentos, mais uma vez, muito obrigado, obrigado a vocês por estarem aqui. O Tolkien. Apresento a vocês o J.R.R. Tolkien, esse senhor que está aí, mas que quando escreveu as maiores obras dele, O Hobbit e o Senhor dos Anéis, era bem mais jovem. Ele tinha aí, quando ele escreveu O Hobbit, que saiu em 37, ele tinha 45 anos, aí ele já está nos seus 70 e tantos. E talvez explicando um pouco por que é que essa minha fala, essa minha palestra se chama Caminho para Tolkien. Por um lado, eu quero mostrar quem é o Tolkien para aqueles que ainda estão no começo do caminho, e eu digo ainda estão no começo do caminho, porque eu espero que trilhem o caminho para chegar ali até um conhecimento melhor do nosso autor preferido. Nosso, eu tenho o Silvio aqui para me apoiar. E por que a estrada segue sempre avante? Então, por que essa imagem da estrada e do caminho? Tolkien gostava de dizer, e um personagem dele, quem leu O Senhor dos Anéis, lembra-se do começo da história, em que um personagem, o Frodo, diz que o Bilbo dizia que existe uma estrada, existe uma única estrada. É uma estrada que passa na frente da nossa porta. E se nós não tomarmos cuidado, nós colocamos o pé em cima dessa estrada e nós somos levados e arrebatados, e não se sabe aonde a gente pode acabar. A gente pode acabar nos lugares mais maravilhosos ou nos lugares mais terríveis. A gente pode acabar na Montanha da Perdição, que é onde eles pretendem destruir o anel, ou a gente pode acabar num daqueles reinos élficos que são praticamente fora do mundo e fora do tempo. Então, cuidado quando vocês colocarem o pé na estrada, vocês não vão saber aonde vocês vão ser levados. E eu mesmo, daqui a pouco, vou contar como eu fui arrebatado nessa estrada. Eu mesmo acabei virando um estudioso do Tolkien sem, na verdade, sem ter nenhuma ligação com literatura, nem com fantasia, nem com nada disso inicialmente. A ideia, então, eu vou passar um pouco por vocês aqui, desculpem se eu tropeçar. Não, imagina, fiquem aí, mas não se importe comigo passando na sua frente. A ideia, então, é que existe essa estrada e... O poema que é recitado, na verdade, a canção que é cantada no começo do Senhor dos Anéis, ali no terceiro ou quarto capítulo, é exatamente essa que está aqui. Eu vou ler para vocês. A estrada segue sempre avante da porta onde é seu começo. Já longe a estrada vai constante e eu vou por ela sem tropeço, seguindo-a com pés ansiosos, pois outra estrada vou achar onde há encontros numerosos. Depois, não posso adivinhar. Essa, então, é a ideia fundamental. E vamos começar falando sobre vida e obra, né? Eu acho que de uma forma mais ou menos regrada, depois a minha apresentação vai ficar um pouco mais desregrada. Mas vamos falar um pouco sobre vida e obra do Sr. Tolkien. A coisa começa lá por 1892. O Tolkien, ao contrário do que muita gente pensa, não nasceu na Inglaterra. Ele escreveu na Inglaterra, mas ele nasceu no Orange Free State, que era uma colônia inglesa, não na África do Sul, como muita gente pensa também, mas nesse estado livre de Orange, numa cidadezinha chamada Bloemfontein,
que naquela época, 125 anos atrás, exatamente 125 anos atrás, era uma cidade absolutamente insignificante. O pai dele foi mandado para lá para ser gerente de um banco inglês. Logo ele trouxe a esposa, nasceram dois filhos, um deles o Ronald Tolkien, ele era conhecido por Ronald, meu xará, caso vocês não tenham reparado. E era uma vida complicada, porque o clima era muito ruim, era um clima extremamente seco, extremamente quente, e para inglês que está acostumado com clima frio e úmido, era uma coisa terrível. Eu sei que o jovem Tolkien, J.R.R. Tolkien, ficou doente. A mãe resolveu voltar para a Inglaterra junto com ele e com o seu irmão menor. E o pai, que era o gerente de banco, lá em Bloemfontein, resolveu ficar na África até que ele conseguisse arrumar os assuntos dele. Isso não aconteceu, porque o pai faleceu na Inglaterra e ficaram então a mãe, Mabel Tolkien, e os dois filhos, o Ronald e o Hillary, na Inglaterra, sozinhos e cada vez mais abandonados, na verdade. A mãe do Tolkien converteu-se ao catolicismo, ela era anglicana, e isso provocou mais uma rejeição da família. Era uma coisa muito importante você pertencer a essa ou aquela religião, e era uma coisa que podia realmente provocar até um distanciamento da família. Então, a Mabel Tolkien e os dois filhos ficaram sozinhos na Inglaterra a partir de 1895. E tem um intermediário aí entre 95 e 1908, que é a morte da mãe do Tolkien. Essa mãe era uma mãe extremamente zelosa, sim, mas ela era muito estudada também, provavelmente mais do que a maioria das mulheres da sua época. Ela conhecia francês, alemão, latim, um pouco de grego, e ela ensinou então para os filhos várias línguas, algumas línguas vivas e mortas, e acredita-se que daí é que vem o amor pelas línguas do J.R.R. Tolkien, que nós vamos chamar de Ronald Tolkien. Órfão, ele e o irmão ficaram morando numa espécie de uma pensão, tiveram um tutor, que era o padre Francis Morgan, e em 1908, ele tinha, portanto, 16 anos, ele conheceu Edith Bratt, que era uma moça que morava na mesma pensão que ele. Os dois se apaixonaram perdidamente, como costumava acontecer naquela época. Dizem que hoje em dia ainda acontece, acho que sim. Comigo talvez tenha acontecido. Ele conheceu Edith Bratt e o tutor, que era esse padre Morgan, disse: não. Vocês são muito jovens, vocês não são nem maiores de idade ainda, nada de namoros, você tem que se preparar para o estudo em Oxford. E realmente o próprio Tolkien pretendia estudar em Oxford, ele era interessado na época muito mais em literatura do que em língua, mas, enfim, separaram os seus dois. A Edith Bratt foi morar em outra cidade e o nosso amigo Tolkien iniciou o curso em Oxford em 1911. Eu já posso adiantar que os dois namorados ficaram separados, mas nem se correspondiam, mas na própria noite em que o Tolkien fez 21 anos de idade, ele pegou a caneta e o papel e escreveu para Edith Bratt, que estava em outra cidade, dizendo: agora eu sou maior de idade. Ela era um pouco mais velha que ele. E aí, vamos? Ela disse: bom, vamos, né? Mas eu estou noiva de fulano de tal. Aí ele foi até outra cidade, encontrou-se com a ex-namorada, conversou, levou no papo, convenceu-a a romper o noivado com outro rapaz e os dois acabaram se casando. Isso vem um pouquinho mais na frente da biografia, mas já podemos falar sobre isso. Ou seja, no mínimo, o Tolkien era um sujeito que dominava a linguagem o suficiente para convencer a outra a romper o noivado. Ah, na época havia uma instituição chamada noivado. Eu não sei se vocês lembram, isso aparece em romances históricos. Iniciou o curso em Oxford e em 1915, pessoal, estamos falando da Guerra de 1418. Ele pretendia ficar em Oxford estudando, mesmo porque ele tinha esse amor às línguas, amor à literatura, e ele
Mas a cidade de Oxford, a própria universidade, estava cada vez mais vazia, porque os homens, e eram predominantemente homens que estudavam lá, eles iam para a França, eles iam lutar no exército inglês. E ele resistiu bastante, na verdade, desde o começo da guerra até 15, deve ter sido um ano mais ou menos, até que finalmente ele se alistasse no Corpo de Fuzileiros. Ainda bem. Ainda bem que ele foi para a França, ainda bem que ele foi para as trincheiras. Por quê? Veremos no próximo capítulo. Ah, casou-se em 16, ele voltou da França, casou-se, voltou para a França. E em 17, então, ele começou a escrever o livro dos Contos Perdidos. Como é que foi isso? Ele estava lutando na frente de batalha, estava nas trincheiras e ele contraiu febre das trincheiras. É uma, não sou do ramo médico, mas eu acho que é uma espécie de uma inflamação generalizada causada por piolhos que vivem nas trincheiras. Então, eu costumo dizer que nós temos toda a extensa obra do Tolkien graças aos piolhos da França. Merci. Não sei como é piolho em francês, mas... Merci, piolharada, né? Aí ele, doente, com, enfim, febre das trincheiras, ele foi transferido de volta para a Inglaterra, ficou num hospital militar. E nesse hospital militar, um belo dia, ele puxou um caderno desses cadernos de escola e escreveu na capa The Book of Lost Tales, o livro dos contos perdidos. E começou a escrever a história da queda de Gondolin. Gondolin, uma cidade que foi fundada pelos elfos, a cidade oculta de Gondolin, e essa cidade caiu através de uma traição, numa batalha absurdamente violenta. Estou olhando para o Silvio aqui, o Silvio sabe do que eu estou falando, e a Cristina também. Ele começou então a escrever o livro dos Contos Perdidos. Eu vou manusear um pouco o teclado aqui. E em 19, então, ele começou a trabalhar, um trabalho que durou 2 anos, de novo, mostrando a ligação dele com línguas, com palavras, com significado, trabalhar num dicionário que na época se chamava The New English Dictionary e que hoje nós conhecemos por The Oxford English Dictionary, que é simplesmente o dicionário da língua inglesa. Ele foi pessoalmente responsável por alguns verbetes desse dicionário. É um dicionário tão absurdo, quem não o conhece deveria conhecer. É um dicionário que diz, bom, essa palavra é usada na língua inglesa, ela está documentada desde o ano 693. Eu não disse 1693, eu disse 693. E citamos aqui algumas frases em que essa palavra foi usada. Ou seja, é um dicionário que acompanha a língua inglesa desde os seus primórdios, desde o velho anglo-saxão. Anglo-saxão, aliás, que é a forma de inglês que foi falada até mais ou menos o ano 1100 e que foi a especialização final do Tolkien nos seus estudos universitários. Ele acabou virando um especialista em anglo-saxão, tornou-se inicialmente catedrático de língua inglesa na Universidade de Leeds. Leeds é mais ao norte da Inglaterra. Mudou-se para Oxford em 25, já casado, a essa altura ele já era pai. E aí, então, de novo, em 25, ele já começou a publicar as primeiras obras acadêmicas dele. Ele publicou a tradução de Sir Gawain and the Green Knight. Sir Gawain é um dos cavaleiros da corte arturiana. E existe uma história que conta, existe em português também, chama-se Dom Galvão e o Cavaleiro Verde. Conta como... Arthur e sua turma estavam numa noite de Natal fazendo um banquete e de repente entra um imenso de um cavaleiro no salão. O cavaleiro era verde, o cavalo era verde, a espada era verde, tudo era verde. E esse cavaleiro então lançou um desafio. Não quero contar a história toda, senão a gente passaria muitas horas aqui, mas lança um desafio e Sir Gawain, que é um dos cavaleiros da Tábula Redonda, aceita esse desafio em nome do seu rei. E essa história é contada, então, num poema médio inglês, aí já não é anglo-saxão, médio inglês, deve ser do século XIV ou XV, e ele traduziu isso junto com Evie Gordon, que era colega dele. Em 26 também, ele
faz uma amizade extremamente importante. Ele se torna amigo do C.S. Lewis. Mais tarde, também autor de fantasia, As Crônicas de Nárnia, por exemplo. O Tolkien, que era católico, chegou inclusive a ser instrumental numa reconversão do Lewis. O Lewis nasceu anglicano, depois ele se tornou ateu, ele desacreditou da religião. E mais um caso de Tolkien levando alguém na conversa. O Tolkien tanto conversou um belo dia com o Lewis que o Lewis disse: tá bom, acho que você tem razão, faz sentido eu voltar a aceitar a religião. E se reconverteu ao anglicanismo. Então, esses dois amigos aí, o Lewis anglicano e o Tolkien católico, tiveram muitas conversas regadas a muita cerveja. Eles faziam parte de um grupo que se encontrava numa determinada taverna de Oxford, que era chamado The Eagle and Child, a águia e criança, que tinha assim uma placa com uma águia arrebatando um bebê recém-nascido, também chamado The Bird and Baby. Eles bebiam, contavam histórias uns para os outros, cada um deles lia as suas histórias para os demais. E com certeza o livro dos Contos Perdidos foi lido pelo Tolkien aos seus amigos. Em 30, ele começou a escrever O Hobbit, a primeira obra que ele publicou. Ele abandonou esse livro, só terminou em 36, e Tolkien conta uma história interessante, ninguém sabe se é verdade, mas como vem do próprio autor, a gente precisa acreditar. Ele diz que ele estava corrigindo provas de anglo-saxão, provavelmente. E aí, no meio dessas provas, ele encontrou uma coisa maravilhosa, uma página sem nada escrito. Ou seja, não precisava ler aquela página, não precisava avaliar, não precisava dar nota. E como a natureza odeia o vácuo, né, ele achou que precisava escrever alguma coisa naquela página em branco, pegou a caneta e escreveu numa toca no chão, vivia um hobbit. Aí ele olhou para aquilo e pensou, pois é, Silvio, o que é um hobbit? E aí ele respondeu para si mesmo, eu preciso descobrir. Não eu preciso inventar alguma coisa, mas eu preciso descobrir. E durante o resto, então, da criação fantástica do Tolkien, ele sempre adotou muito essa postura de existe uma história pré-existente, eu sou apenas uma espécie de reprodutor e de tradutor dessa história. O que será que é um hobbit? Eu preciso descobrir. Escreveu, então, O Hobbit, que é uma história que foi inicialmente contada para os filhos dele. Dá para ouvir? Eu estou com um microfone aqui, mas eu não sou muito bom com isso. Dá para ouvir? Obrigado. O que, que eu faço com O Hobbit? O Hobbit acabou sendo escrito, acabou sendo publicado em 37. E eu coloquei uns numerinhos que lá do fundo não dá para ler, mas eu leio para vocês numerinhos verdes, invisíveis, que mostram em que data cada um desses livros foi publicado no Brasil. O primeiro Hobbit foi publicado aqui em 76, ou seja, quase 40 anos depois de publicado na Inglaterra, numa edição não autorizada, uma edição meio pirata da editora Arte Nova. E a oficial, realmente, com todas as autorizações, foi publicada em 1995. Pela Martins Fontes, editora aqui de São Paulo. E aí, então, o público gostou muito do Hobbit, achou que aquilo era uma fantasia interessante, que tinha, inclusive, muitas ligações com as sagas nórdicas, os próprios anões que aparecem no Hobbit, anões que o Bilbo Bolseiro acompanha, eles têm nomes que vêm diretamente de sagas nórdicas. Oin, Gloin, Ori, Nori. E, é claro, o grande Thorin Escudo de Carvalho, o chefe daquele bando de anões. O sucesso foi tanto que os editores disseram, você não quer escrever uma continuação? Assim, um Hobbit 2? E como o Hobbit é um livro relativamente curto, achavam que ia sair uma coisa relativamente curta. E o Tolkien começou a escrever O Senhor dos Anéis. E começou, pois é, quem viu, né? Começou a escrever O Senhor dos Anéis. E O Senhor dos Anéis, quem leu sabe, começa daquela mesma forma jocosa do Hobbit. É uma festa, aquela hobbitagem toda, o Bilbo fazendo um discurso engraçado, aí ele desaparece no meio da festa. Os hobbits, que são extremamente burgueses, dizem
Que coisa grosseira, ele convidou 144 pessoas, uma grosa, 12 dúzias, como se nós fôssemos uma mercadoria, ele é um cara muito grosseiro e tal. Então o Senhor dos Anéis começa assim. E ele vai engrossando, ele vai se tornando cada vez mais obscuro e de repente você descobre que aquele anel, que parece apenas assim um truquinho para que o personagem possa desaparecer, é uma coisa muito mais profunda. E o Senhor dos Anéis foi se arrastando e foi se arrastando. Notem a data, por favor, ele começou a escrever o Senhor dos Anéis em 37. Em 39, o Senhor dos Anéis estava em gestação ainda, aquela gestação de elefante, né? Ele completou um livro, um conto, na verdade, muito interessante, chamado Folha de Migalha. Migalha era um pintor. E era um pintor que gostava muito de pintar árvores, e havia uma árvore em especial que ele gostava de pintar. Ele começou a pintar na tela uma árvore com todas as folhas diferentes entre si, todas as flores também diferentes entre si. Uma árvore extremamente original. Para Tolkien, isso era uma metáfora da própria obra dele. E já vamos ver alguma coisa sobre o quanto era diversa a obra do Tolkien. E aí, nesse quadro do Migalha, que se chamava Migalha porque ele era um sujeito que se importava muito com migalhas, com miudezas, com coisas pequenas, niggle em inglês, leaf by niggle, entre as folhas, entre os galhos da árvore, começou a aparecer e a ser pintado por ele uma paisagem, e montanhas longínquas, e uma floresta. E ele começou a dar atenção para aquela floresta no quadro dele, e pássaros estranhos vinham e sentavam em cima dos galhos, e ele também tinha que dar atenção para os pássaros. Então, aquele simples pintar uma árvore virou uma coisa complexíssima. Ao mesmo tempo, ele estava escrevendo, ele estava quase parindo o Senhor dos Anéis. Uma coisa dificílima. Existe uma obra do Tolkien que foi editada pelo filho dele postumamente, chamada História da Terra-média. São 12 volumes. Desses, uns 3 ou 4, são só rascunhos do Senhor dos Anéis. Ele era vítima do arrependimento, o arrependimento do autor e o arrependimento do tradutor também. Eu me arrependo, às vezes, sempre das minhas traduções. 2 anos depois, eu digo, isso aqui não está bem escrito. Eu gostaria de poder reescrever. O Tolkien podia. Tanto assim que ele continuou escrevendo O Senhor dos Anéis, e o personagem dele, então, serviu de metáfora para isso. Em 45, então, ele se tornou catedrático de Língua e Literatura Inglesa em Oxford. E em 49, finalmente, depois de 12 rápidos anos, ele completou O Senhor dos Anéis. E publicou uma outra obra, também um conto relativamente curto, chamado Mestre Gil, de Ham. É uma sátira, na verdade, a muitos contos medievais, principalmente aqueles contos do Matador do Dragão. Notem que ele não publicou O Senhor dos Anéis ainda, ele está publicando outras coisinhas aí pelo caminho. Mestre Gil era um fazendeiro, na verdade, e aí chegou um dragão, começou a assolar ali a região, e o Mestre Gil pegou uma espada e foi enfrentar o dragão. Não para matá-lo, mas para negociar com ele. Mestre Gil, encarnando o próprio Tolkien, levou o dragão na conversa e disse: olha, você continuar sentado em cima desse tesouro aqui é uma coisa muito perigosa. Eu sou só um fazendeiro com uma espada, mas pode ser que o rei mande os seus soldados, e aí a coisa vai piorar um pouco para você. Você não quer, né? Você não quer abrir mão aí do seu tesouro, eu até deixo você ficar com 5% aí e tal. E tanto falou que realmente ele convenceu o dragão. Uma sátira, então, como eu disse, a todas aquelas histórias de matador de dragão. Ah, finalmente, né, 17 anos depois da fertilização, aí O Senhor dos Anéis é publicado. Em só 2 volumes, em 54 e o terceiro volume em 55. No Brasil, O Senhor dos Anéis foi publicado só em 79 e uma tradução oficial em 94, ou seja, praticamente 40 anos depois. Nesse meio tempo, O Senhor dos Anéis já tinha feito sucesso na plateia, enfim, entre os leitores de língua inglesa. Pouco depois dos anos 50,
começou a época dos flower people, começou a época dos hippies, daquele pessoal alternativo, que viu no mundo mostrado no Senhor dos Anéis, e daqui a pouco eu falo sobre esse mundo, que viu nesse mundo um mundo diferente do nosso, não um mundo melhor, não um mundo mais pacífico, mas um mundo em que é possível você se refugiar, fugindo um pouco desse nosso mundo que é muito complicado, que tem bomba atômica, que tem guerra do Vietnã, que tem crise dos mísseis de Cuba, que tem presidente americano sendo assassinado. Eu estou falando do fim dos anos 50 e começo dos anos 60. Quem viveu sabe. Então, entre os estudantes, principalmente nos Estados Unidos, o Senhor dos Anéis virou coqueluche. E as pessoas que usavam aqueles buttons enormes na época tinham buttons Gandalf para presidente, vai Frodo, essas coisas, go, go Frodo. E o Tolkien começou a receber telefonemas de americanos doidos que ligavam para ele na Inglaterra. Nessa época ele já tinha telefone, ele era meio antitecnológico. Ligavam no meio da madrugada, sem pensar no fuso horário, dizendo: "Você é o Tolkien, eu li a sua obra, que legal." E ele grunhia qualquer coisa e desligava o telefone. "Que fumo você usa no seu cachimbo?" "Que fumo você usa no seu cachimbo? Eu quero usar o mesmo fumo no meu cachimbo." Ou, se não for fumo, vai qualquer outra coisa, né? Tolkien reclamava de um pessoal da vizinhança que a altas horas da noite tocava um tipo novo, um tipo diferente de música. Uns rapazes aí que imitavam uns tais de Beatles lá de Liverpool. Ele detestava esse tipo de música. Tem pontos em que eu discordo do Tolkien. Enfim. Ele se aposentou em 59 do seu professorado em Oxford. Em 62, ele publicou As Aventuras de Tom Bombadil. Esses livros que estão aí em negrito são livros que existem também em tradução brasileira. A nossa tradução saiu em 2008, só meros 46 anos depois do original. É uma sequência de poemas ambientados mais ou menos naquele mundo do Senhor dos Anéis. Árvore e Folha, que é um livro que contém o Folha de Migalha, foi publicado em 2006. Ferreiro de Bosque Grande foi publicado em 67. E Ferreiro de Bosque Grande é uma história interessante. É um ferreiro de uma aldeia medieval, claramente uma aldeia medieval na Inglaterra, não é naquele mundo do Senhor dos Anéis, e que encontra um portal para aquilo que em inglês se chama Fairy, a Terra Fada, o Mundo Encantado, que é uma terra vizinha à nossa, mas onde só alguns conseguem chegar. E o ferreiro, então, tinha essa possibilidade de transitar entre esses dois mundos, o nosso e esse mundo mais fantástico, chegando até a travar conhecimento com o rei e a rainha da Terra Fada, e ele fica marcado pelo resto da vida com esses contatos. É claro que, nesse meio tempo, o Tolkien estava teorizando também o que era um conto de fadas. E ele escreveu esse livro, que é uma ficção, mais ou menos para ilustrar isso. O Tolkien dizia que conto de fadas não é necessariamente um conto sobre fadas. E fadas não são necessariamente aqueles seres diminutos que mais parecem umas borboletinhas humanas. Ele diz que fadas são uma coisa muito mais séria, muito mais antiga, muito mais pesada, e que representam a fantasia. Esse ensaio On Fairy Stories, sobre histórias de fadas ou sobre contos de fadas, então é um dos pilares aí do Tolkien, não do Tolkien ficcionista, mas do Tolkien teórico, do Tolkien acadêmico. Publicou também The Road Goes Ever On, que é junto com um músico, com um compositor que musicou alguns dos poemas do Senhor dos Anéis, como aquele, por exemplo, que eu havia declamado para vocês ali. A esposa dele faleceu em 71 e, como os dois eram extremamente apaixonados, isso foi um baque muito grande para o nosso amigo Tolkien. Tanto assim que ele colocou na lápide dela o nome de uma das personagens de uma história de amor que aparece não no Senhor dos Anéis, mas que aparece no Silmarillion. A história de Beren e Lúthien. Beren era um humano que se apaixona por Lúthien, que era uma princesa élfica.
Ela era filha do rei élfico, do rei Thingol, capa cinzenta. E é uma história bastante trágica, não a mais trágica de Tolkien, existem algumas que botam qualquer tragédia grega no chinelo. Mas era uma história de amor ambientada no mundo dele, e ele colocou então essa heroína na lápide da mulher dele. Se vocês forem a Oxford, vocês vão ver lá Edith Tolkien Lúthien. Depois que ele morreu, o nome do Beren, que era o humano que se apaixonou pela elfa, também foi colocado embaixo do nome dele na lápide. Vocês vão dizer, ou isso é muito bonito, ou isso é muito piegas. Cada um interpreta como quiser. Ele recebeu da rainha o CBE, que é o comandante do Império Britânico. Alguns dizem, não, o Tolkien era Sir Ronald Tolkien. Não, ele nunca chegou a ser cavaleiro realmente, ele era CBE. É uma comenda bastante importante, mas não chega a ser de cavaleiro. Ele morreu em 2 de setembro de 73, lá em Bournemouth. E aí, então, vocês imaginam, bom, a vida dele está aqui nessa coluna, a obra dele está ali na outra coluna, então acabou a vida, acabou a obra. Ao contrário, exatamente como Carlos Gardel, que morreu, pero canta cada vez melhor, o Tolkien continua escrevendo cada vez melhor. Hoje, agora, tem coisas do Tolkien sendo publicadas, coisas que ele deixou e que ele deixou graças a... Ah, tá bom, abrindo um parêntese... Cartas do Papai Noel são publicadas em 76. Todos os anos ele escrevia para os filhos, durante mais de 20 anos, ele escreveu cartas como se elas viessem do Polo Norte, escritas pelo Father Christmas, que é o Papai Noel em inglês. Cartas ilustradas, cartas contando aventuras, personagens novos, o grande urso polar, o secretário do Papai Noel, que era um elfo. O Papai Noel escrevia com uma letra muito trêmula, afinal ele já tinha 1900 e não sei quantos anos de idade. Ele mandava isso para os filhos. Pouco antes do Natal, o carteiro chegava, punha uma carta por baixo da porta que vinha com selo do Polo Norte, vinha sobrescritada pelo próprio Father Christmas. Ou seja, essa mania da ficção estendeu-se até a família dele. E durante muitos anos, então, os quatro filhos, alguns mais novos, outros já mais velhos, leram essas cartas, que foram escritas, na verdade, nos anos 20, 30 e 40. E em 77, então, foi publicado O Silmarillion. Ué, o Tolkien já não morreu em 73? Pois é. O filho, um dos filhos do Tolkien, Christopher Tolkien, foi nomeado pelo próprio pai como uma espécie de testamenteiro, uma espécie de executor literário da obra dele. O Christopher Tolkien já tinha participado da própria feitura do Senhor dos Anéis e da própria feitura do Silmarillion. Ele havia datilografado, ele havia desenhado mapas para as obras do pai. Então, ele foi, de certa forma, um parceiro do pai. Depois que o velho Tolkien morreu, Christopher Tolkien, então, assumiu a tarefa de editar as coisas que o pai tinha deixado na gaveta, algumas muito mal rascunhadas, algumas para serem alinhavadas ainda, e o Silmarillion, então, é uma dessas obras. Se O Senhor dos Anéis e O Hobbit contam uma história que se passa em pouco tempo, um ano, um pouco mais, no caso do Senhor dos Anéis, o Silmarillion é uma coletânea de lendas e uma coletânea de mitos, mitos élficos e mitos dos homens, e que começa, como deveria começar, todo bom mito, com a criação do mundo. E é uma criação do mundo extremamente original. O Um, que nós podemos chamar de Deus ou de o Criador, ele cria primeiro alguns seres que são um pouco inferiores e aí ele propõe a eles um tema de música. E eles improvisam em cima desse tema musical. Eu não sei, eu acho que isso é totalmente original, uma criação do mundo através de música. E depois que essa música é executada com algumas consonâncias e algumas dissonâncias, o Criador diz, muito bem, isso que vocês compuseram, vocês ajudaram a compor, eu agora vou tornar isso verdade, vou tornar isso algo existente. E aí então surge o universo, surge o mundo. Tolkien nos vende isso como um mito criado pelos elfos. Os elfos
que são gente como nós, só que melhores e piores ao mesmo tempo, extremamente cruéis às vezes. Os elfos, que são muito parecidos conosco, eles, então, segundo Tolkien, acreditavam que o mundo havia sido criado dessa forma. A grande diferença entre os humanos e os elfos é que os elfos são imortais. Um elfo só pode ser morto por violência, praticamente. Você dirá, oba, né, eu quero ser imortal também, como eu gostaria de ser imortal? Acho que todos nós, pelo menos, já brincamos com essa ideia. E o Tolkien nos mostra, dentro do Silmarillion e em outras obras, que a maldição dos elfos é serem imortais, porque eles não conseguem se livrar do mundo. Eles vão acompanhando o mundo durante eras, durante milênios, e eles não conseguem se livrar do mundo material, desse mundo que está aqui. E os elfos, por incrível que pareça, invejam os homens. Eles invejam a mortalidade dos homens, que um dia conseguem se livrar de tudo isso e irem... Ninguém sabe para onde, nem os homens sabem, nem os elfos sabem, mas... Os homens invejam a imortalidade dos elfos, e os elfos, ao contrário, ou no reverso, a mortalidade dos homens. Curioso isso, né? O Silmarillion, então, saiu postumamente, graças ao Christopher Tolkien, e outras publicações póstumas saíram. Christopher Tolkien editou Contos Inacabados em 80. As cartas de J.R.R. Tolkien, desde os anos de 1910 até praticamente a véspera da morte dele, foram publicadas em 81 e mostram muita coisa sobre o homem, sobre a pessoa privada. Senhor Bliss é uma história totalmente escrita para criança. Quem conhece O Senhor dos Anéis, aquela coisa trágica, dramática, barulhenta às vezes, cheia de, com aqueles séculos de história por trás, e lê Mr. Bliss. Mr. Bliss era um sujeito que morava numa casa e queria comprar um carro. Aí ele foi numa loja e disse, I want a motor car. Comprou um automóvel e saiu por aí. Ele não sabia dirigir direito. E aí ele sofre vários acidentes, incidentes, encontra uns ursos na floresta, derruba o carrinho do vendedor de frutas. Tudo isso em páginas ilustradas, ilustração de página inteira, com um pouco de texto pelas margens, escrito para os filhos dele. Meu neto, o primeiro Tolkien dele foi exatamente o Sr. Bliss, quando meu neto tinha uns 5 anos, mais ou menos. Então, é aquele Tolkien que ninguém esperava. Já tem em português também. Ficou no rascunho e foi publicado em 62. E entre 83 e 96, o Christopher Tolkien editou, então, os 12 volumes da História da Terra-média. Histórias que ficaram na segunda ou na terceira página, histórias que foram reescritas 5 vezes e nunca realmente amadureceram. Rascunho de todos os capítulos do Senhor dos Anéis, onde os personagens tinham outros nomes, tinham outras naturezas. Um personagem que mais tarde virou homem era Hobbit nessas versões anteriores. Um livro que ainda não foi traduzido em português, os tolkienistas clamam por esses 12 volumes. A Cristina ali está clamando também, mas eu tenho um amigo, talvez você se lembre do Cláudio. O Cláudio diz, isso aí para mim é como ver o raio-x e o exame de urina de uma pessoa. Não, eu prefiro enxergar a pessoa pronta como ela está na minha frente e não quero olhar o que ela tem por dentro. Mas é interessantíssimo, sem dúvida, ler os 12 volumes da História da Terra-média. Para pesquisa, sem dúvida. Rover Random é uma outra história interessante que o Tolkien escreveu, também voltada para os filhos dele. Um dos filhos, numa temporada na praia, perdeu um cachorrinho de brinquedo lá na areia da praia. Aí o Tolkien, como era Tolkien, escreveu um conto sobre um cachorro que morde um mago, esse mago o enfeitiça e transforma num cachorro de brinquedo. E as aventuras desse cachorro de brinquedo. Tem dragões nessa história, é uma história complicada. Em 2007, saiu em volume separado uma história daquelas que é contada muito rapidamente no Silmarillion, ocupa um capítulo do Silmarillion, e virou 200 ou 300 páginas num livro por si só, Os Filhos de Húrin, que conta a história de Túrin, filho de Húrin, Túrin Turambar. Ele
admitiu, ele adotou esse apelido de Turambar, que é mestre do destino. Ele dizia que ele era mestre do seu destino. E a história provou exatamente o contrário. Os Filhos de Húrin é uma tragédia daquelas que superam qualquer tragédia grega. Esse rapaz, tudo que ele começa na vida, com a melhor das boas intenções, tudo, absolutamente tudo, dá errado. Eu não vou contar a história, não vou fazer nenhum resumo da história, porque spoilers, já do primeiro capítulo. Um livro fantástico, editado, claro, pelo filho dele. A Lenda de Sigurd Gudrun. E agora começam aquelas publicações do Tolkien que tem um asterisco ali. Saiu em 2010 no Brasil. Notem que o livro saiu na Inglaterra em 2008 e em 2010 ele já estava no Brasil. Aí, então, realmente as editoras começaram a trabalhar mais depressa. A Lenda de Sigurd Gudrun é uma daquelas obras com asterisco. O que são as obras com asterisco? São recontagens pelo Tolkien de material tradicional. É uma história nórdica, Sigurd, também chamado Siegfried, Matador do Dragão, Anel dos Nibelungos, nada a ver com Anel do Senhor dos Anéis. O Tolkien dizia que os dois anéis são redondos, só. É a única semelhança que existe. Ele ficava irritado quando perguntavam se o Anel do Senhor dos Anéis era o Anel do Wagner. Só faltava lhe dizer não. Sigurd Gudrun, então, uma recontagem dessa história germânica, né? A Queda de Arthur, não preciso explicar quem era Arthur, também uma recontagem de uma história tradicional. Beowulf, uma história, provavelmente o primeiro poema longo conhecido em anglo-saxão, deve ter sido escrito no ano de 700 e qualquer coisa. Tolkien leu, ele estudou profundamente o Beowulf na sua época acadêmica e traduziu o poema todo para o inglês moderno. Depois disso, chegou um maluco e traduziu do inglês moderno para o português moderno. Quem será, né? É, não sei. Deu um trabalho canino. Kullervo. Kullervo é uma história finlandesa, do folclore finlandês. O Kalevala, que é uma sequência de lendas finlandesas, contém a história do Kullervo. O Kullervo provavelmente era um protótipo do Túrin, filho de Húrin. É um rapaz também inicialmente com boas intenções e que acaba dando tudo errado na vida dele. Algumas das coisas que dão errado são as mesmas coisas que deram errado na vida de Túrin. Quem ler saberá. E finalmente saiu este ano passado na Inglaterra, não foi traduzido ainda, quem sabe algum dia, um outro retrabalho de um material tradicional chamado Altru Eitrun. Essas palavras são bretãs, não da Grã-Bretanha, mas da Bretanha, região da França, uma região de idioma céltico. Altru e Itrun significam simplesmente senhor e senhora. É a história trágica também de um casal nobre que quer ter filhos e não pode, e ele, numa incursão pela floresta, encontra com uma Corrigan, uma feiticeira, e ele ganha um feitiço que lhe permite ter filhos. E é claro que, como ele está lidando com a terra fada, como ele está lidando com o outro mundo, ele acaba pagando um preço por isso. Enfim, última publicação de Tolkien no mercado, Altru Eitrun, 2016. Apenas para ilustrar a coisa aqui, essas são as capas de todas as obras do Tolkien que foram publicadas no Brasil. Não necessariamente com essa capa. O Senhor dos Anéis, por exemplo, teve uma publicação em 3 volumes, uma publicação em 1 volume, com capas diferentes, capa do filme, essas capas desenhadas pelo próprio Tolkien, as 3 do Senhor dos Anéis e o Hobbit. Ali em cima, a edição da Arte Nova em 6 volumes, de 74 a 79. Essas obras aqui são praticamente as canônicas do Tolkien, aquelas que, mesmo quem começa com Tolkien, lê O Senhor dos Anéis, Hobbit e O Silmarillion. Mais algumas aqui, entre elas Os Filhos de Húrin, que é um dos meus prediletos, um drama profundíssimo.
e mais algumas coisas aqui, até o último que saiu no Brasil, que é a história de Kullervo, aquele rapaz finlandês que, com a melhor das intenções, acaba fazendo um monte de bobagem. E aí, então, eu queria sair um pouco dessa prática de falar sobre vida e obra e falar sobre a tridimensionalidade da obra do Tolkien, que foi uma das coisas que me cativou desde o começo no Tolkien. Eu estou lendo Tolkien há uns quase 40 anos, 30 e tantos anos, com certeza, e o que me deixou profundamente impressionado desde o começo é essa tridimensionalidade. A história foi mais ou menos assim. Lá em algum ponto dos anos 80, eu li um artigo na revista Time sobre a imaginação do Tolkien. Tolkien já tinha morrido nessa época. E aí eu pensei, ah, tá, Tolkien, é verdade, já ouvi falar nesse cara, autor do Senhor dos Anéis, né? Puxa, será que vale a pena ler Tolkien? Mal sabia eu no que eu estava me metendo, né? E aí saí para procurar alguma coisa do Tolkien. Se vocês se lembram ali das datas de edição, não havia nada do Tolkien oficialmente publicado no Brasil. Aí eu saí pelas livrarias do centro de São Paulo para ver se achava alguma coisa. Achei uma livraria que tinha pockets do Tolkien em inglês. E a primeira coisa que eu comprei e li foi O Silmarillion, que não é um romance como O Senhor dos Anéis, que é uma história com H, um romance. Não é um romance, é um relato histórico de milhares de anos de história, começando, como eu disse, com a criação do mundo. Eu costumo dizer que eu li e sobrevivi. E terminei o livro dizendo, eu não acredito, da onde ele tirou essas coisas, esses nomes estranhos, de onde ele tirou essas ideias, essas linhas narrativas. Então, o que me impressionou realmente foi a solidez da obra. Mesmo quem lê O Senhor dos Anéis percebe que os personagens não são de papelão, os cenários também não são de papelão, eles têm profundidade. Nós chegamos no Topo do Vento. Topo do Vento é o nome de uma montanha. Ele não tem esse nome à toa, ele tem esse nome porque 1537 anos atrás, Tolkien dá a data exata, 1537 anos atrás aconteceu alguma coisa naquele lugar que lhe rendeu aquele nome. Ou então, quem viu os filmes, quem leu os livros, lembra quando a Companhia do Anel entra em Moria, que é aquele reino subterrâneo dos anões. No livro, pelo menos, eles estão todos desorientados, e Aragorn, falando sobre o Gandalf, sobre o mago Gandalf, diz, não se preocupem, ele é tão capaz de encontrar o caminho no escuro quanto os gatos da rainha Beruthiel. E fica nisso. E as coisas prosseguem, o fio narrativo prossegue e nunca mais ninguém fala sobre a rainha Beruthiel e muito menos sobre os gatos deles. E a gente pensa, bom, foi uma coisa que ele chutou ali rapidamente e tal, apenas para ter... Não, a história da rainha Beruthiel existe, ela é contada naqueles 12 volumes da história da Terra-média. Ela era uma rainha de Gondor, ela tinha 10 gatos, o que acontecia com os gatos, qual foi o triste fim dela, da onde ela vinha, por que ela detestava a vida na corte, enfim, toda a história da rainha Beruthiel e dos seus gatos acaba sendo contada. Nada, quase nada fica sem explicação. Então, essa é um pouco a ideia que tem por trás da tridimensionalidade. As coisas não são apenas de papelão, e se você olhar por trás dos cenários, você vê que aquilo é tudo feito com cola e chiclete. Não, não é. Uma das dimensões, então, do mundo de Tolkien, na minha opinião, é a diversidade, é a variedade de assuntos que ele aborda e de assuntos que ele cria ou subcria, palavra dele, temas que ele subcria dentro do mundo criado dele. Ele fala sobre os povos, calendários, claro, os hobbits têm um tipo de calendário, no contado, porque em Bri, que é uma aldeia que fica ali do lado, eles já têm outro tipo de calendário. Oi? Não, pode deixar sem luz, eu acho que não... Ah, tudo bem? Tudo bem? Muito escuro? Não. Dá para anotar? Sem problema. Calendários, então, vários calendários dos homens, vários calendários dos elfos, línguas, claro, Tolkien era um linguista e Tolkien, então, criou
línguas. Não apenas palavras soltas. Ah, eu preciso de uma palavra com um jeitão meio élfico para dar um nome ao meu personagem. Não, a palavra significa alguma coisa. Não contente em criar uma língua élfica, ele criou várias línguas élficas. Não contente em criar toda uma família de línguas élficas, eu estou fazendo um paralelo agora, por exemplo, com as línguas românicas, português, francês, italiano, latim. Ele criou uma língua proto-élfica, que é a língua da qual descendem aquelas línguas élficas, como o português e o francês e o italiano descendem do latim, através de certas transformações fonéticas, gramaticais. Tudo isso, pessoal, está documentado. Então, existem gramáticas de duas ou três línguas élficas. Música, flora, ele descreve várias plantas curativas, várias flores, várias árvores impressionantes. Fauna, mitos, o Silmarillion é milhares de anos de mitologia. Costumes, etc., etc., etc. Essa diversidade, então, ela se encontra com uma coisa chamada profundidade, em que cada um desses temas é explorado com bastante profundidade. Elfos, homens, anões, orcs, ents, as línguas élficas, o Quenya e o Sindarin. Quenya, que é o alto élfico, Sindarin, que é o élfico cinzento. Aguardem breve amostras de Quenya e de Sindarin. Como é que soa isso? Khuzdul, que é a língua dos anões. A língua geral, que é a língua falada, uma espécie de língua franca falada por todos na época da Guerra dos Anéis. Flora, Elanor é um tipo de flor, Malorn é uma árvore, Athelas é uma erva curativa. Enfim, também em calendários, em fauna, essa diversidade, essa profundidade aparece. E, finalmente, a dimensão tempo, em que ele nos conta, literalmente, desde a criação do mundo, por várias eras que ele define de uma certa forma. A terceira era é a era em que se passa a história do Hobbit e do Senhor dos Anéis. E depois disso, a quarta, a quinta, ele dizia, eu acho que nós estamos mais ou menos na sétima era, na sexta ou na sétima era. O Silmarillion, então, conta a história das primeiras três eras. Eu não sei quanto tempo durou a primeira era. A Cristina afirma que são 4.900 e não sei quantos anos. Ela contou, ela foi até o Silmarillion e começou a somar os anos ali. Termina com a Guerra da Ira, a segunda era termina com a Última Aliança, a terceira era termina com a Guerra do Anel, que é contada no Senhor dos Anéis. E essa história, então, chega até os dias de hoje. A Terra-média, onde se passam o Hobbit e o Senhor dos Anéis, não é um outro planeta. A Terra-média, o Tolkien insistia nisso, é a nossa Terra. É, para ser exato, é um continente da nossa Terra, mais ou menos equivalente à Europa. Há coisa de, talvez, 7 mil anos atrás. Tá bom, não vamos agora pegar a paleontologia, pegar a geologia, e tentar descobrir se realmente poderia ser daquele jeito. Claro que não, nós não vamos encontrar fósseis de dragões, nem de hobbits, mas ele torna a coisa tão verossímil através desse expediente da tridimensionalidade, da diversidade e profundidade e dimensão temporal, que é muito fácil a gente tirar umas férias na Terra-média, ou seja, você vai até lá e você suspende a descrença, né? E a suspensão da descrença parece que é uma das marcas da boa ficção. Suspende a descrença e você realmente consegue se imergir dentro daquela ficção. O Tolkien era um linguista, então eu tinha falado que Tolkien criou toda uma família de línguas élficas e dois descendentes dessas línguas são o alto-élfico e o élfico-cinzento. É claro que ele se baseou em alguma coisa. O alto-élfico teve a sua inspiração no finlandês. Finlandês é uma língua que tem muitas vogais, é uma língua que tem muitas líquidas, L's e R's, e é uma língua que tem, em termos de gramática, inúmeros casos. O nominativo, o genitivo, o dativo, o adesivo, o ablativo, o instrumental, etc, etc. Parece que o finlandês tem alguma coisa como 16 casos. O Quenya deve ter perto disso, se não tiver mais. Então, Quenya soa como finlandês.
tem jeitão de finlandês, gramática também. Só isso, não é um finlandês modificado. E o Sindarin, ele soa, ele tem uma gramática semelhante a uma outra língua, uma língua céltica agora, o galês, do país de Gales, que o Tolkien apreciava bastante também. Por exemplo, as vogais mudam no plural, por exemplo, tem aqueles sons que nós não temos em português, o som de ha e o fa e o va, que existem no inglês também. Então, nós sabemos como soavam essas línguas élficas porque tem gravações do Tolkien declamando poemas e lendo isso aí em élfico. A coisa é mais ou menos assim. Ah, e mais, não são palavras vãs, né? Tudo isso aí tem um significado e a gramática está corretíssima. Eu asseguro que a gramática está bem correta. O Quenya, então, soa mais ou menos assim. Ai laurie lantar lassisuriden, jeni unotime veramar aldaron. Jeni velinte yuldar avani ermi iromar di lissemiru voreva, andune pella, vardotellum arno luini, jacentinti larieleni omario aeretari lirinen. Notem que é uma língua líquida, né? Muita vogal. Já o Sindarin é a Elbereth Gilthoniel, se livren tenna mirilel o menel aglarelenath. Na chaire... esse vem do fundo da garganta. Na chaire de palandiriel o galathremmin enorath fanuilos lelinathon nevaiar si nevaiaron. Está no Senhor dos Anéis, em algum lugar, com a tradução... Mas, em alguns lugares, o Tolkien simplesmente botava lá um grande trecho em élfico sem tradução nenhuma. Pronto. Alguém grita alguma coisa em élfico. Anavedoi dunadai maigovannen. Pronto. Quem conhecer élfico, que traduza. Enfim, a coisa era bastante séria. E é claro, né, que todo idioma só funciona bem se ele tiver um modo de escrita. Essa aí é uma das formas de escrita élfica, muito curvilínea, assim, muito cheia de sinais diacríticos. Basicamente, você escreve as consoantes e as vogais são aqueles pontinhos em cima e embaixo, aquelas curvinhas e aqueles acentinhos em cima das letras. E esse tipo de escrita chama-se tengwar. Cada letra é um tengwa. O que está escrito aí é exatamente aquilo que eu li para vocês em alto-élfico. E algo mais. Aquele texto em alto-élfico termina mais ou menos aqui. Depois continua com si, mani yul, mani enquanto va. Kertar são uma espécie de runas, são letras angulosas que eram usadas também pelos elfos, mas principalmente pelos anões. E aí eu acho que o Peter Jackson foi muito feliz. Se vocês lembram do Reino dos Anões, no Senhor dos Anéis, e até alguma coisa do Hobbit, em toda parte, naqueles subterrâneos, tem escrito. As paredes são todas cheias de escritas com essas letras angulosas que lembram um pouco as runas germânicas do nosso mundo, do mundo primário. E por que essas runas estão aí escritas em cima de uma página toda torta, toda manchada? Pois é, isso também faz parte da mania de perfeição, de perfeccionismo do Tolkien. Não contente em descrever as coisas, ele às vezes até fazia um artefato, ele fabricava um manuscrito, ele submetia esse manuscrito a manchas de sangue, a golpes de espada, não de verdade, claro, mas ele, isso aí é uma página de uma crônica dos anões que foi encontrada lá em Moria, está contado no Senhor dos Anéis, e que o Gandalf, então, tenta decifrar mais ou menos, porque as letras já estão meio apagadas. E ele queria que isso fosse uma ilustração para o Senhor dos Anéis. Nos anos 50, papel era caro, impressão em cores era mais cara ainda, lembrem-se, era pós-guerra, e os editores disseram, tá muito bonitinho, mas a gente não vai fazer uma prancha colorida no livro só para mostrar que cara tinha a página do livro de Mazarbul que o Gandalf lê. Mas ainda assim o Tolkien fez, ele produziu esses facsímiles aí, que conta a história dos últimos dias de um reino, de um reino dos anões em Moria. Mais uma vez, detalhe, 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 profundidade, profundidade.
Eu estou aqui um pouco como mensageiro, né, do mundo de Tolkien, tentando convencer alguns, quem sabe, a ler O Hobbit ou a ler O Senhor dos Anéis, quem sabe algum dia os 12 volumes da história da Terra-média. E eu gosto de achar que o meu papel como tradutor do Tolkien é exatamente esse, trazer às pessoas catedrático em Oxford, sendo pai de 4 filhos, tendo uma esposa que era doente frequentemente. Então, como é que ele fazia essas coisas? Muito simples, de madrugada. É a única explicação possível. E bebendo cerveja com os amigos, né, no pub. Então, eu acho que a tradução, que é um ofício que ele praticava também, lembrem-se que ele traduziu o Beowulf do inglês arcaico para o inglês moderno, é um ofício que tem essa coisa de gostoso. A gente consegue trazer para uma plateia que de outra forma não conseguiria ler aquelas obras, a obra, e no meu caso do Tolkien. Como eu me apaixonei pelo Tolkien lá atrás, vocês se lembram de como eu saí caçando Tolkien pelas livrarias, um belo dia eu acabei virando tradutor dele também. Mas toda tradução tem armadilhas, né? O Umberto Eco, lá no livro Quase a Mesma Coisa, onde ele diz que traduzir é dizer quase a mesma coisa em outra língua, ele afirma que tradução é negociação, porque nós queremos salvar uma coisa e fatalmente perdemos outra. Tradução, a rigor, na minha opinião, é impossível. Um autor sobre o assunto tem uma imagem que eu acho fantástica. Como é que se diz padaria em inglês? Ora, muito simples, bakery. Ah, tá bom, então padaria é igual a bakery? Não! Bakery é uma loja, pelo menos na Inglaterra, é uma loja onde você vai para comprar pão. Padaria é um lugar onde você vai tomar cerveja, ler jornal, comer sanduíche de mortadela, bater papo com os amigos, ver o jogo na TV, comprar pão também. Mas é uma coisa totalmente diferente. Ou seja, a conotação, o contexto da bakery e o contexto de padaria são completamente diferentes. Então é muito difícil você fazer aquilo que é, como dizia o Umberto Eco, obter o mesmo efeito que o texto pretendia provocar no leitor da língua original. E Umberto Eco também, ele menciona aquilo que é a última ratio, ou seja, o último recurso do tradutor, e que eu confesso que eu fui obrigado a usar inúmeras vezes, a nota de rodapé, que ratifica, segundo Umberto Eco, ratifica a derrota do tradutor. Não me lembro qual texto em que alguém estava num canto usando uma máscara que parecia uma máscara do dia de Guy Fawkes. A gente já conhece um pouco mais a máscara de Guy Fawkes por causa daquele filme V de Vingança. É aquela máscara branca com um bigode e uma barbicha. Mas máscara do dia de Guy Fawkes, o que, que é isso? Isso é uma coisa que, se você não tiver o contexto em inglês, se você não souber que o Guy Fawkes é um sujeito que, acho que no século XVII, tentou explodir o parlamento num episódio chamado O Complô da Pólvora, e que ele acabou sendo capturado e condenado, e que ainda hoje se comemora isso com fogos de artifício, e as pessoas usam aquele tipo de máscara procurando retratar o Guy Fawkes. Sabe, só dá para contar isso numa nota de pé de página. Ou então você insere um texto ali no meio do texto que é falso, que não foi o que o autor escreveu. Mas você não pode deixar aquilo no ar e o leitor não entender. É complicado, mas nós queremos que o leitor aprecie o que o autor nos quis transmitir, nem que seja numa foto preto e branco de um quadro clássico, de um quadro que no original é colorido. Pelo menos nos dá uma ideia do que estava desenhado ali. E eu acredito, eu acho que foi o Eco também que disse, mas eu acabei não encontrando nas obras dele, que a tradução ideal poderia ter esse tipo de prefácio. Atenção, leitor, o autor chamado J.R.R. Tolkien escreveu esse livro em inglês. Se ele dominasse o português, ele teria escrito o livro assim, dois pontos. Segue-se a tradução. Como ele não sabia português,
entram todas as notas de pé de página, essas coisas. Mas o Tolkien deu uma ajudinha para a gente. O Tolkien, quando começaram a sair as traduções do Senhor dos Anéis em holandês, alemão e sueco, ainda bem, línguas próximas do inglês, mais ou menos, ele ficou meio irritado com algumas coisas e escreveu um guia para tradução dos nomes do Senhor dos Anéis, o Guide to the Names in the Lord of the Rings, dizendo, olha, nome para mim é uma coisa muito importante e eu gostaria que os nomes de pessoas e de lugares e, enfim, nomes próprios em geral fossem traduzidos assim. E aí ele arrolou toda uma série de topônimos, antropônimos, dizendo, olha, esse é um nome élfico e está em élfico no original, deixa em élfico na tradução. Esse é um nome que em inglês significa alguma coisa, então faça com que signifique alguma coisa na língua para a qual você vai traduzir. E eu coloquei apenas dois exemplos aqui. Um deles é Bracegirdle. É um sobrenome de Hobbit, uma família muito tradicional, muito respeitável no condado onde moram os Hobbits, e que por acaso também é um nome em inglês genuíno. Os Hobbits, como vocês sabem, ou se não sabem, saibam, os Hobbits eram bem baixinhos e, na sua maioria, gordinhos, tinham pés peludos também. Mas esse nome Bracegirdle, de brace, apertar, esticar, tensionar, e girdle, que é uma forma da palavra cinto, indica, então, alguém que é tão gordinho que estica o cinto. É um estica-cinto, um aperta-cinto, um apertador ou tensionador de cinto, ou um cinto apertada. E ele até propôs, o Tolkien, que era poliglota, ele propôs, olha, em alemão poderia esse sobrenome ser traduzido por Gürtelspanner, que significa exatamente tensionador de cinto. Tá bom, agora nós estamos traduzindo para o português, primeira tradução do Senhor dos Anéis, em que eu participei não como tradutor, mas como palpiteiro, na verdade, conselheiro nesse tipo de coisas. E aí, como é que vamos traduzir o nome da família Bracegirdle? Tem que ter jeitão de sobrenome, mais ou menos. E tem que dar essa ideia de esticar cinto. Fica como exercício para a plateia, tá? Antes disso, outro exemplo. Um lugar chamado Rivendell é um reino élfico que fica no meio de um vale, um lugar extremamente protegido. E isso é tradução, segundo Tolkien, do élfico cinzento Imladris. Imladris é o vale estreito da fenda. E essa forma inglesa compõe-se de riven, que é do verbo rive, um verbo arcaico, fender, cortar, ou seja, cortado, e del, ou dale, que é a mesma coisa que vale. Então é um vale cortado, um vale fendido, um vale rachado, ou lugar que fica na rachadura do vale, sei lá. Tá bom, e agora estamos traduzindo para o português. Temos que achar uma coisa que pareça um topônimo em português e que dê essa mesma ideia. Nós acabamos fazendo o seguinte, a família Bracegirdle virou Justa Correia. Correia lembra sobrenome, né? Lembra nome de família. E Rivendell virou Valfenda. Notem que esse lugar tem um nome élfico também, que não foi traduzido. Imladris é Imladris, os elfos chamam isso de Imladris. Mas as pessoas em geral referem-se a Valfenda. A tradução portuguesa, existe uma portuguesa da editora Europa América dos anos, não sei, 60, eu acho. Eles, francamente, jogaram a toalha. A tradutora deixou Rivendell como Rivendell, ou como se pronuncia isso em lusitano, Rivendell, e deixou Bracegirdle como Bracegirdle, sei lá como o português pronunciaria isso. Eles não traduziram nomes próprios. E outro ponto em que eu acho que a tradutora portuguesa da época jogou a toalha é que os poemas foram traduzidos literalmente, linha por linha, verso por verso, sem atentar muito para rima, sem atentar muito para métrica, sem atentar muito para... enfim, veremos já. Então, algumas dessas armadilhas da tradução a gente até consegue superar. O Robert Frost disse que poesia é aquilo que se perde na tradução.
E, sem dúvida, é isso. Agora, não estamos mais traduzindo nomes próprios, estamos traduzindo poesia. Agora, a coisa realmente complica um pouco. O conteúdo tem que ser reproduzido quando eu traduzo um poema, porque todo poema, a não ser que seja totalmente disparatado ou totalmente surrealista, todo poema tem um significado, ele está tentando nos contar alguma coisa. E na forma, lá no poema original, normalmente existe uma métrica, aquilo que eu chamo de um ritmo, né? Você lê o poema e, mesmo sem entender o poema, você percebe que ele é patatam, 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 patatam. Mera forma, não tem conteúdo nenhum nisso que eu falei, mas é um poema porque ele é assim. E aí a coisa já começa a ficar mais complicada, porque em inglês tem muito mais monossílabos. E para traduzir a mesma coisa em português, você usa mais sílabas. O simples fato de pôr um verbo no imperfeito acrescenta normalmente uma sílaba. Fui tem uma sílaba, ia tem duas sílabas, corre tem duas, corria tem três sílabas. Complica bastante. A gente pode recorrer a sinônimos mais curtos e a gente pode perder uma parte do sentido original se a gente transformar um texto em inglês num texto em português. Ou então a gente faz malabarismos prosódicos, né? A gente corta sílabas, em vez de até, a gente coloca até. Até que seja assim, aquele apóstrofozinho no começo, que é nosso amigo, o apóstrofo é amigo do tradutor de poemas. Mas tem mais, né? Não tem só métrica, não tem só o tan-tan-tan-tan-tan do poema, tem a rima. Normalmente, os fins de verso, pelo menos em versos rimados, têm uma sonoridade semelhante. E seria bom também a gente preferir rimas ricas, né? Não simplesmente rimar palavras da mesma classe gramatical, rimar ok, hein? Rimar mesa com Teresa, mas seria melhor rimar vestira com safira, quer dizer, um verbo com um substantivo, ou porta com conforta, mais um caso de um substantivo rimando com um verbo. E ainda alguns dos versos de Tolkien são aliterantes. Mais tarde eu falo sobre o que é a aliteração. Por quê? Porque a poesia anglo-saxônica era aliterante, ela não era rimada, mas havia uma repetição de fonemas dentro do mesmo verso. E o Tolkien escrevia em inglês moderno também poesia aliterante. Chato, né? Sem dúvida. Olha, aqui a gente tem, eu não sei se dá para ver do fundo, eu tentei destacar as rimas aqui em azul. É um pedaço de um poema que aparece no Senhor dos Anéis, chamado Earendil foi um navegante. Ele tem um esquema de rimas bastante complexo, que não está todo mostrado aqui ainda. Note que os versos, o segundo e o quarto, depois o sexto e o oitavo, eles rimam. E nós reproduzimos isso em português. Em trajes de antigos reis, cota de anéis, ele se armou. No claro escudo gravando runas, o infortúnio afastou. Essa é pobre, né? Porque rima dois tempos verbais. Chato. Bom. No arco corno de dragão, as flechas são de negro lenho, e prata a cota da armastinha, e a bainha bom desenho. Ou seja, tem rimas aí no final dos versos pares, reproduzindo aquilo que está em inglês. In panoply of ancient kings and chained rings, he armored him. His shining shield was covered with runes to ward off wounds and harm from him. Ok? Bom, se fosse só isso, não seria tão complicado. O problema é que agora, em inglês, em vermelho, se é que dá para ver, o final dos versos ímpares rima com o meio dos versos pares. Ou seja, aquele kings ali de cima rima com rings, e runes na terceira rima com wounds. Horn rima com shorn. E isso dá um ritmo fantástico ao poema. In panoply of ancient kings and chained rings he armored him. His shining shield was covered with runes to ward all wounds and harm from him. Aí a dificuldade, então, foi exatamente forçar os versos em português para ver se a gente conseguia uma coisa pelo menos parecida em português. Mais ou menos.
Em trajes de antigos reis, cota de anéis, ele se armou, no claro escudo gravando runas, o infortúnio afastou. Tá bom, não está perfeito, não. Nem inglês está perfeito. No arco, corno de dragão, as flechas são de negro lenho e prata, a cota da armastinha e a bainha. Bom desenho. Isso custa. Isso custa sangue, suor e lágrimas. Isso custa noites insones. Isso custa cônjuges irritados. Isso custa a fama de pessoa esquisita. Porque como é que a gente faz uma coisa dessas? Ah, é fácil. Eu imprimo em folhas A4, deixando o original do lado esquerdo e um espaço grande do lado direito. E aí eu ando pela casa, ou pego o metrô, ou ando pelos lugares rabiscando uma tradução ali do lado direito. Eu uso dicionário de rimas, enfim, a gente acaba usando tudo que é artifício. Acabou mais ou menos reproduzindo aquele ritmo original. A espada de aço triunfante, no elmo diamante se desfralda, a pluma de águia no brasão e no gibão verde esmeralda. Tentando, é claro, manter mais ou menos o sentido do original. Acabou? Não acabou. A queda de Arthur é aliterante. Tolkien escreveu sobre a queda do rei Arthur, remanejando, né, material tradicional do ciclo arturiano, contando como Arthur, enfim, encontrou a sua queda, a sua desgraça, a sua morte, usando versos aliterantes, um modo que ele copiou da velha poesia anglo-saxônica. A coisa fica assim, e eu já vou colocar a explicação aqui embaixo. A literação é o seguinte, cada verso tem dois hemistíquios, dois meios versos, que estão separados por um espacinho aqui, separados por uma cesura. Normalmente, duas palavras da primeira metade do verso aliteram com uma palavra da segunda metade do verso, porque as sílabas tônicas dessas palavras, eu sei que está ficando técnico isso, as sílabas tônicas dessas palavras começam com o mesmo fonema, ou uma surda e sonora, ou as vogais todas aliteram entre si. Então, notem ali que no primeiro verso, Arthur Eastward in arms purpose. São três vogais que estão aliterando. O segundo verso alitera no som de W. His war to wage on the wild marches. E o terceiro alitera em S. Over seas sailing to Saxon lands. E o quarto em R. From the Roman realm ruin defending. Para que isso? Para que eles faziam isso? Pelo mesmo motivo em que, por exemplo, nas línguas românicas usava-se rima. A rima ajuda você a lembrar do verso seguinte. Como tudo isso era uma coisa oral e normalmente não escrita, pelo menos na Idade Média, a poesia era declamada e é útil você ter algum apoio para saber qual é o verso seguinte. Ah, o verso seguinte tem que rimar com ada ou com ante, ou com qualquer coisa assim. E aqui também, se eu tiver fonemas ou sons que se repetem ao longo do verso, fica mais fácil de lembrar. Como é que era mesmo aquele quarto verso? From the Roman realm, ah, tem que ser uma coisa com R. Ah, tá bom, ruin defending. Tem uma variedade grande aí, o verso seguinte é com T, o outro é com som de H, depois H de novo. O penúltimo verso alitera com som de sh, on the shining shores and shallow waters. E depois o último aqui tem apenas duas palavras que aliteram com B, South Britain Booty Seeking. A impressão que dá aqui é que é a primeira letra da palavra, não é. É a primeira da sílaba tônica, que em inglês normalmente é a primeira sílaba. Ah, então tá. Então, atendendo, né? Atendendo a todos esses requisitos aqui, você alitera fonemas iguais, ou então uma surda com uma sonora, B com P, tudo bem, ou todas as vogais entre si. Em inglês, o som de spa ou de sta tem que aliterar com spa e com sta também. E em português, convenção, R e R
L e L, N e N, vamos supor que isso aí seja a mesma coisa. Ok, então posto isso, vamos traduzir isso, de preferência aliterando também. Dá para fazer? Dá para fazer. Custa? Custa. A coisa ficou assim, Arthur partiu ao oriental combate e trava batalha, estamos na letra T, em terras selvagens, nas vagas navega, atravessa até os saxões, contra o reino de Roma, arruma a defesa. Arruma a defesa? Que esquisito, né? Eu tinha que arranjar alguma coisa com R, né? Não é possível. É que o reino de Roma não dava para não dava para evitar, né? Vocês viram ou lembram, ou alguns viram My Fair Lady, em que o rei de Roma ruma a Madrid. Então, não tinha como fugir do reino de Roma. O problema de toda a tradução é o arrependimento, né? Se eu olhar isso aqui daqui a um ano, eu vou dizer, ih, vai ter uma palavra muito melhor. Tinha. Enfim, um pouco aqui sobre o sofrimento do tradutor. Saindo um pouco dessas coisas complicadas, ainda falando sobre aquela diversidade do Tolkien. O Tolkien descreveu de uma forma fantástica geografia. Você pega o Senhor dos Anéis e você vê. Eles desceram por um pequeno vale onde do lado esquerdo havia um penhasco com abetos e lá embaixo um riacho no meio de um prado com juncos. Enfim, você chega a enxergar realmente a topografia, você chega a enxergar a botânica daquele lugar. Então as descrições geográficas do Tolkien são muito bem feitas. Uma geógrafa americana, Karen Wynn Fonstad, escreveu e desenhou o Atlas da Terra-média, em que ela pegou os mapas, tem alguns mapas não muito detalhados nas obras do Tolkien, desenhados por ele e pelo filho, e sobrepôs a esses mapas topografia, curvas de nível, alguma coisa sobre vegetação, e chegou a fazer mapas com as trilhas. Aqui a trilha que os personagens fazem no começo do Hobbit e que os personagens fazem no começo do Senhor dos Anéis. Por coincidência, saindo do mesmo lugar, saindo de Bolsão, a casa de Bilbo e a casa de Frodo. E ela detalhou aqui, a cada dia, quantas milhas eles percorreram, onde eles dormiram, que rios eles atravessaram, onde tinha ponte, onde não tinha, está tudo descrito. O Tolkien fazia uma descrição tão cuidadosa que ele até cuidava para que a lua estivesse na mesma fase quando descrevia coisas que estavam acontecendo em lugares diferentes. Ou seja, quando um personagem lá a 2.000 quilômetros de distância vê a lua cheia nascendo, tem que ser lua cheia em outro lugar também. E a lua tem que nascer mais ou menos com o pôr do sol. Então ele cuidava muito disso. E que distância uma pessoa pode percorrer caminhando? Se for alguém alto como um homem, se for alguém baixinho como um anão ou como um hobbit, obviamente eles podem percorrer uma distância menor por dia. Ele cuidava disso, vocês podem ter certeza. Então essa geografia era muito cuidada. Esse é um desenho do próprio Tolkien, da Cidade do Lago, que aparece com bastante destaque no Hobbit. A Karen Wynn Fonstad desenhou um mapa, uma planta da Cidade do Lago, incorporando até detalhezinhos como essa casinha de pedágio que fica no começo da ponte que leva até a Cidade do Lago. O Atlas da Terra-média é um livro de umas 200 páginas, mais ou menos, mostrando paisagens e locais, tudo de acordo rigorosamente com as descrições do Tolkien. Saiu pela Devir. Saiu pela Devir, exatamente. Obrigado, Silvio. Não está naqueles livros que eu havia mostrado, porque é um livro sobre Tolkien, não é um livro de Tolkien. Isso aí é o condado, né, onde moram os hobbits. Lá em cima fica a colina, onde fica a toca do Sr. Bilbo Bolseiro, herói de O Hobbit, desenho colorido feito pelo próprio Tolkien, reproduzido depois pela geógrafa com aquele rigor cartográfico, inclusive com uma escala de pés aqui embaixo. Esse rio, aliás, é o Água. Vocês viram aqui que o Tolkien até sabia desenhar, sabia fazer umas aquarelas razoáveis e uns desenhos bem razoáveis para quem se preocupava mais com língua do que com
do que com arte. Mas a arte pictórica também, Tolkien fez algumas coisas muito legais. Isso aqui, por exemplo, é uma vista das Montanhas Nevoentas. É uma cena que aparece lá no Hobbit, que ele desenhou. Ele fez alguns desenhos, essa Floresta das Trevas, por exemplo. E esse é o grande dragão Smaug, o dragão de O Hobbit, Smaug, maior de todas as calamidades, deitado em cima da sua incontável riqueza. E se vocês notarem, bem do lado direito, ali tem uma figura fazendo uma mesura, uma figura quase invisível. É o Bilbo usando o anel, conversando com o dragão, com todo cuidado para não irritá-lo muito. Alguns dirão, bom, esses desenhos do Tolkien são meio infantis. Talvez fosse demais a gente esperar que ele tivesse também todos os refinamentos aí de um artista plástico. Mas ele conseguia, e isso que é o legal, ele conseguia ilustrar as obras dele. Os primeiros desenhos do Tolkien que eu vi foi num livro chamado Pictures by Tolkien, Desenhos de Tolkien, não traduzido ainda. E para mim foi um choque, porque depois de ler os livros, a gente fica com aquele cineminha interno, a gente imagina as cenas de uma certa forma. E daí a gente vê como o próprio autor imaginou essas cenas. Não era bem assim que eu imaginei, mas paciência, era assim que era, porque foi assim que o autor desenhou. E eu acho que o Peter Jackson, aliás, nos seus filmes, conseguiu reproduzir bastante bem aqueles lugares que o Tolkien chegou a desenhar. O Tolkien escreveu certa vez, numa das suas cartas, que estão no livro Cartas de J.R.R. Tolkien, certa vez tive a intenção de produzir um corpo de lendas mais ou menos interligadas, que abrangesse desde o amplo e o cosmogônico, lembrem-se da criação do mundo no Silmarillion, até o nível do conto de fadas romântico, o maior apoiado no menor em contato com a Terra, o menor sorvendo o esplendor do vasto pano de fundo. E ele diz ainda, eu delinearia alguns dos contos na sua plenitude e deixaria muitos apenas situados no esquema, apenas esboçados. Ele sabia que ele não podia contar tudo e ele disse então que esses ciclos deveriam deixar espaço para outras mentes e mãos munidas de tinta, música, drama. E escreveu, absurdo, como quem diz, quem vai pegar a minha obra e transformar isso em pintura, em música, em filme? Ele detestava o Disney. A Walt Disney quis comprar O Hobbit. Ele não deixou. Stanley Kubrick quis fazer um Senhor dos Anéis com os Beatles. No papel de Frodo, Gollum. Verdade. Verdade. Stanley Kubrick, Senhor dos Anéis com os Beatles. Até ainda bem, né? Ainda bem. Ficaria muito esquisito, talvez. Muita gente compôs em cima das obras do Tolkien. Por exemplo, Outras Mentes e Mãos. Tem um conjunto dinamarquês chamado The Tolkien Ensemble, ou seja, o conjunto Tolkien. Eles pegaram todos os 70 poemas e canções do Senhor dos Anéis, musicaram, executaram com instrumentos antigos, medievais, etc., e gravaram isso, acho que são 4 CDs. São 70 números, cada um da sua forma diferente, alguns mais jocosos, outros mais lentos, mais dramáticos. Enfim, Outras Mentes e Mãos andaram realmente pegando a obra do Tolkien e transformando à sua maneira. Desenho do Tolkien daquele lugar chamado Valfenda, aquele refúgio élfico no meio do vale, Rivendell. Tem um pintor e desenhista canadense chamado Ted Naismith. Eu costumo dizer que o Tolkien descreveu os lugares, o Ted Naismith foi lá e fotografou, às vezes o mesmo lugar de vários ângulos diferentes. Não dá para ver muito bem, talvez está pequeno, mas, enfim, uma reprodução praticamente fotográfica daquela ideia que o Tolkien mais ou menos colocou nas suas aquarelas e que o Ted Naismith, então, transformou em praticamente uma coisa, eu já disse, já usei a palavra, fotográfica. Quando saiu...
Essa é uma cena do começo do Hobbit. Sr. Bilbo Bolseiro, muito burguês, muito tranquilo, muito avesso à aventura, está sentado na frente da sua toca fumando um cachimbo e aparece um sujeito incômodo, o mago Gandalf, que quer levá-lo para uma aventura. Nós, hobbits, detestamos aventuras, são coisas incômodas que fazem a gente se atrasar para o jantar. Palavras do Bilbo. Esse desenho é do Morris Sendak, é um ilustrador americano, autor de vários livros infantis. Ele não chegou realmente a ilustrar um Hobbit que fosse publicado, mas a ideia dele de como Bilbo conversando com Gandalf. O David Wenzel publicou um Hobbit em quadrinhos e ele imaginou a mesma cena desse jeito. E o Antônio Quadros, um desenhista português, fez essa ilustração para a primeira edição portuguesa do Hobbit. Parece uma coisa bem mais infantil, inclusive. E, pasmem, a tradução portuguesa do Hobbit, a primeira, chamou-se O Gnomo. Alguém não sabia bem que Hobbit não é anão, que gnomo não... Aliás, o Tolkien fazia questão de dizer que os anões dele não tinham nada a ver com anões de jardim, não, aqueles gnomozinhos de jardim, que eram um povo totalmente sério, que não tinham nada de... Em 37, aliás, foi um excelente ano para anões, porque em 37 foi publicado O Hobbit. E saiu também o desenho animado Branca de Neve e os Sete Anões. Tolkien foi ver o desenho, detestou os anões, gostou muito da Branca de Neve, mas detestou os anões, achou que eles eram ridículos. Não aqueles anões dignos, aqueles anões heróicos de antiga estirpe que aparecem no Hobbit. Esse, então, é uma ilustração do Antônio Quadros para O Gnomo. As traduções mais recentes chamam-se O Hobbit, é claro. Aliás, o que é um Hobbit? Tolkien disse que preciso descobrir o que é um Hobbit. Não só ele descobriu, como ele inventou uma etimologia para essa palavra. Ele diz que Hobbit vem de uma palavra anglo-saxônica que significa construtor de tocas. Holbytla. Creiam. Esses desenhos são de uma ilustradora dinamarquesa que fez alguns desenhos bastante, alguns até meio perturbadores, uns desenhos obscuros. Tem ali o olho de Sauron e do lado de cá um dos espectros do anel, todo encapuçado a bordo do seu cavalo Bravil. Esses desenhos foram feitos para a primeira tradução dinamarquesa do Senhor dos Anéis e foram feitos por esta senhora, esta ilustradora, que se chama Ingahild Gratmer. Mais tarde descobriu-se que Ingahild Gratmer era um pseudônimo. Essa senhora, essa desenhista, essa ilustradora gráfica, mais tarde foi fazer outra coisa. Ela assumiu outras funções. Hoje ela é a Rainha Margrethe II da Dinamarca. Nossa. Ou seja, o Senhor dos Anéis dinamarquês é tradicionalmente ilustrado pela rainha. Ela continua fã de Tolkien. Só com isso ela já ganha uns 3 ou 4 pontos na minha classificação, mais ou menos. A gente imagina que rainha, né? Aquela coisa meio mofada, uma pessoa meio engomada, né? A gente pensa um pouco na rainha da Inglaterra, que dá aquelas risadinhas discretas assim e tal. Já vi filmes e entrevistas da Ingahild Gratmer, Margrethe II, e ela realmente é uma vovó muito, muito simpática. Então, outras mentes e mãos, né, começaram a trabalhar o material tolkieniano, e mãos até mais ou menos nobres. O que, que tudo isso tem a ver conosco? Eu, pessoalmente, eu posso falar por mim e posso falar por alguns amigos, com algumas pessoas que, como eu, se consideram tolkienistas. A gente não diz fã de Tolkien, que fã dá a impressão daquela coisa meio histérica, né? Pessoa que se veste de mago, que se veste de hobbit, que começa a sair por aí com uma espada furando orcs. Sim, tem gente que faz isso também. Tanto que muitos dos RPGs, esses jogos em que você desempenha um papel,
são baseados em Tolkien. Aliás, a maioria, a maior parte da fantasia depois dos anos 50 foi baseada em Tolkien. George Martin, Guerra dos Tronos, baseou-se em Tolkien. Ele é muito mais obscuro, ele tem muito mais sexo e violência que Tolkien, por exemplo. Mas ele reconhece que ele bebeu na fonte tolkieniana. Harry Potter tem a ver com Tolkien também. Você tem umas figuras bem tolkienianas, uns magos ali, que são uns Gandalf levemente transformados. E vocês viram, pelo que eu mostrei aqui da obra do Tolkien, que saíram publicados mais livros do Tolkien, até se a gente contar apenas os livros no Brasil, do que da J.K. Rowling e do George Martin juntos. Estou defendendo a minha sardinha? Claro que estou defendendo a minha sardinha. Tolkien e nós. E para falar sobre Tolkien e nós, eu preciso falar um pouco sobre como eu passei a fazer parte de um grupo de apreciadores ou entusiastas do Tolkien. Depois de ler O Silmarillion, O Senhor dos Anéis, O Hobbit, as três obras canônicas lá nos anos 80, eu fiquei pensando, mas agora eu estou sozinho aqui, eu sou voz clamando no deserto, ninguém mais ouviu falar em Tolkien. Eu falava com as pessoas diziam, não sei, what are you talking about? Desculpe, esse trocadilho antiquíssimo. Eu pensei, não é possível. Notem que isso era nos anos 80, não tinha internet, não tinha YouTube, não tinha telefone celular, não tinha nada disso. Aí eu fiz alguns cartazetes numa impressora matricial, que é o que a gente usava na época, tinha um PC XT e mais uma impressora matricial, cartazetes, e pendurei aí nessa livraria onde eu havia comprado os meus pocketbooks do Tolkien. Se você aprecia Tolkien, ligue para mim. Ronald, telefone tal e tal. Que mais que dá para fazer? Só se sair na rua com cartaz, né? As pessoas começaram a ligar. Olha, eu sou o Cláudio. Olha, eu sou o Ronald. E disse, não, eu sou o Ronald. Não, mas eu sou o Ronald também. Ah, tá bom, então tá. E comecei a coletar, então, nomes e telefones dessas pessoas e endereços. Não endereços aqueles com arroba, endereço mesmo, postal. Eu poderia contar que antigamente a gente escrevia cartas em papel, colocava dentro do envelope, colava um papelzinho colorido chamado selo. Eu fiz tudo isso. E, num belo dia, resolvi convidar essas pessoas, as que me deram mais retorno, convidar essas pessoas para que fossem lá em casa num domingo à tarde. Imagine que doideira, né? Uma coisa absolutamente louca. Mais ou menos como a festa inesperada do Bilbo, quem leu O Hobbit sabe do que eu estou falando. Aliás, quem viu o filme do Hobbit, quem viu pelo menos o primeiro filme do Hobbit ou leu... Ok. Bom, então vocês sabem que... Opa, obrigado. Então vocês sabem que o Bilbo estava lá e de repente os anões começaram a cair na casa dele, né? E ele não esperava aquela anãozarada toda que tinha sido mandada pelo Gandalf. Combinei com essas pessoas. Minha mulher disse, é louco. Eu disse, pois é. E as pessoas começaram a bater lá em casa. Minha filha estava no berço. Minha filha tinha meses de idade. E as pessoas abriam a porta e diziam, eu sou fulano, eu sou Beltrana. E eu dizia, ah, você que é. Eu não imaginava que você tivesse essa cara, mas vai entrando aí e tal. Em coisa de 40 minutos, estávamos todos sentados, tomando cerveja, comendo salgadinhos, conversando sobre Tolkien como se nós fôssemos irmãos há mais de 30 anos. Então, criou assim, essa cumplicidade entre nós. E daí, começamos a nos encontrar em bares, um na casa de um, na casa de outro. Começamos a discutir, por exemplo, sobre... Imagine que algum dia alguém resolvesse fazer um filme sobre O Senhor dos Anéis. E alguém dizia, ah, é impossível, não dá para fazer um filme sobre O Senhor dos Anéis. Não, mas na improvável hipótese de que? Quem você colocaria no papel de? Né? Aí eu dizia, ah, Galadriel tem que ser a Ingrid Bergman. E as pessoas diziam, mas ela já morreu. Eu disse, ah, tudo bem, mas é ela. E o Aragorn? Alguém dizia, não Schwarzenegger. Não, esse não. Que tal Sean Connery? Ah, Sean Connery fica legal como
Enfim, o Peter Jackson depois fez bem diferente e eu acho que as caracterizações no filme estão muito bem feitas. Tolkien e nós. O Tolkien escreveu esse ensaio sobre contos de fadas, onde ele fala um pouco sobre o que a literatura fantástica faz com a gente. Não vou ler tudo isso, mas ele diz que três coisas, ou quatro, né? Quatro coisas vêm com um bom conto de fadas, que não é necessariamente literatura infantil. Fantasia, recuperação, escape e consolo. E ele diz que fantasia é essa arte que ele chama de uma destreza élfica de fazer um mundo secundário dentro do qual o sol verde seja verossímil. Ele diz que qualquer um é capaz de dizer o sol verde, mas alguns apenas conseguem fazer um mundo onde esse sol verde realmente possa ser uma coisa crível. E ele chama isso de encantamento. Um encantamento é um mundo secundário onde o planejador, ou seja, o autor, e o espectador podem entrar para satisfazerem os seus sentidos enquanto estão dentro. E em estado puro, o encantamento é artístico, por desejo e propósito. E aí ele fala sobre as características de recuperação, escape e consolo. Recuperação, para ele, é a retomada de uma visão clara. A gente enxerga as coisas cotidianas de uma forma meio embaçada, segundo ele, exatamente porque elas são cotidianas, elas são demasiado familiares. E se nós recuperarmos uma visão que o conto de fadas ou que a literatura fantástica pode nos dar, aí nós passamos a ver as coisas como nós deveríamos vê-las, como coisas separadas de nós. Não mais como aquela coisa tão familiar que eu já a incorporei a mim, mas com uma coisa separada. Eu nunca tinha reparado na forma dessa garrafa, por exemplo, ou como a cor dessa garrafa ou desse rótulo é exatamente a cor daquela flor que nasce lá fora. O escape. E essa eu acho que é uma crítica muito, muito comum a contos de fadas ou a literatura fantástica. Ah, isso é uma literatura escapista. Você quer escapar do mundo, você quer ficar lá junto com seus hobbits e com seus elfos. E ele diz que o escape ao fantástico pode ser até heróico. Por que desdenhar um homem se, estando na prisão, ele tenta sair e ir para casa? Ou se, quando não pode fazê-lo, pensa e fala sobre outros assuntos que não carcereiros e muros de prisão? O mundo exterior não se tornou menos real porque o prisioneiro não consegue vê-lo. Os críticos estão confundindo o escape do prisioneiro com a fuga do desertor. Ele diz, literatura escapista não é o desertor fugindo por covardia, é o prisioneiro escapando para obter uma recuperação, uma visão mais clara das coisas. E, finalmente, o consolo. E aqui, dentro desse consolo, ele diz, o conto de fadas, ou a literatura fantástica, satisfaz antigos desejos. O desejo de ver um dragão. O desejo de conversar com uma árvore. E a mais importante de todas, o consolo do final feliz. Ele diz que todos os contos de fadas completos precisam tê-lo. Ele diz que tragédia, drama, tudo isso é importante, mas no conto de fadas, e aí ele cria uma palavra para o final feliz, a eucatástrofe, que está vindo em socorro da batalha. Ele diz que o conto eucatastrófico é a forma verdadeira do conto de fadas e a sua função mais elevada. Tem um bocado de texto aqui, mas no ensaio do próprio Tolkien, chamado Sobre Contos de Fadas, ele explica isso de uma forma bem, obviamente, bem mais completa e muito convincente para mim. Isso saiu pela Conrad. Saiu pela Conrad. Pela Conrad, exatamente. Foi depois, em parte, reeditado pela Martins Fontes também, com o nome de Árvore e Folha. Sim. Então, recuperação, escape, consolo, para ele, características dos contos, dos bons contos de fadas. Lembram que eu falei lá dos longínquos anos 80? Pois é, no final dos anos 80, houve aquela festa inesperada na minha casa e nós criamos a Heren Hjarmino, claro, nós demos um nome em élfico para esse grupo, era a Ordem do Sul. Heren Hjarmino. Sim, porque nós estamos aqui no Hemisfério Sul. Tem até uma foto dessa época, uma daquelas fotos da época em que as pessoas usavam barba, cabelo comprido e tal. Identifiquem o Ronald nessa foto.
É o cara do meio da barba preta. Esse grupo me valeu, aliás, esse trabalho que eu faço com muito prazer. Um belo dia me ligaram da editora, de uma editora, e disseram: olha, vocês têm um grupo aí de gente que gosta do Tolkien, a gente quer traduzir uma biografia do Tolkien, escrita pelo Humphrey Carpenter. Você sabe de alguém que traduza? Eu disse: vou tentar. Daí para frente não parei mais. Essa biografia, infelizmente, é excelente, mas está fora de catálogo. E nós estamos fazendo uma força danada. Nós estamos pressionando a Martins Fontes, que se dividiu em duas editoras diferentes, para que eles reeditem essa biografia do Tolkien, que conta muita coisa legal, muita coisa interessante sobre a vida do Tolkien. Eu coloquei aqui algumas coisas sobre o que a gente pode aprender com o mito do Tolkien, o que ele nos ensina. Uma das coisas é que é possível, através da mitopeia, ou seja, da construção de mitos ou de histórias, construir um mundo secundário que nos revele alguma coisa sobre o nosso próprio mundo. Ele nos ensina que até o mais humilde, o mais fraco, o mais comodista dos seres humanos, Sr. Bilbo Bolseiro, que gostava de ficar fumando seu cachimbo na frente da toca, um hobbit de fato ou um hobbit de vocação, pode se superar, pode viver aventuras e pode voltar transformado, confortável, mas enriquecido. Mas que por outro lado, o mais nobre dos elfos, um elfo imortal, pode sucumbir ao orgulho, pode sucumbir à soberba e selar para si um destino terrível, tornar-se uma pessoa absolutamente terrível. Por baixo de uma aparência rude pode se esconder alguém capaz de grandes atos. E o poder, o poder seduz. E o poder absoluto seduz de forma absoluta e corrompe de forma absoluta. O Senhor dos Anéis é praticamente só sobre o poder. O anel é um anel de poder. Quem detém esse anel tem poder praticamente absoluto sobre o mundo material. E é interessante que a história do Senhor dos Anéis, ao contrário de tantas histórias de busca, de tantas aventuras, que normalmente são para achar alguma coisa, por exemplo, a demanda do Graal, é para achar o Graal. No Senhor dos Anéis, os personagens tentam destruir um objeto extremamente importante, que é o anel. E ele só pode ser destruído no lugar onde ele foi forjado. Por quê? Porque o poder seduz a todos. Mesmo as pessoas mais nobres que aparecem no Senhor dos Anéis, a rainha Galadriel, que é uma elfa, o mago Gandalf, eles não querem o anel para si, porque eles são suficientemente sábios para saberem que o poder corrompe. E os pequenos e humildes que conhecem e praticam os valores humanos fundamentais é que são capazes de resistir a essa tentação. Devemos agir, e esse é o Tolkien meio ecológico, devemos agir como guardiões do mundo. Ninguém mais do que nós pode guardar o mundo para as futuras gerações. O mago Gandalf diz: importante é nós sabermos o que fazer com aquilo que nos é dado. Agora, que tempo e que tipo de safra que as futuras gerações vão encontrar, nós não sabemos, mas nós precisamos deixar o campo preparado para que eles tenham uma boa safra. Qualidades simples como companheirismo, persistência, honestidade podem conduzir ao êxito e, principalmente no Senhor dos Anéis, é preciso ter esperança, nunca perdê-la, mesmo nas condições mais complicadas. Essas são apenas algumas das lições que a gente pode pegar no mito de Tolkien. Ou a gente pode também ler Tolkien nem querendo aprender essas lições, mas apenas como uma aventura muito legal, muito interessante, que deixa a gente acordado de noite querendo ler mais um capítulo. E creiam, ler os livros é muito melhor do que ver os filmes. E, finalmente, se eu conseguir despertar um pouco de interesse pelo Tolkien e por essa complexidade do mundo dele, e também pelo Tolkien como acadêmico, que falou teoricamente sobre contos de fadas, literatura fantástica, e quem sabe até pelo Tolkien como
um inspirador de outras mãos e outras mentes, como inspirador de música, cinema, pintura. Lembrem da Rainha da Dinamarca. E, finalmente, onde a gente pode conseguir mais, onde a gente pode saber mais. Aquele desenho ali foi uma caricatura que alguém fez de mim, olha só. The Tolkien Society é a sociedade de tolkienistas no mundo. Ela fica baseada na Inglaterra, mas, graças à internet, ela está espalhada pelo mundo todo. O presidente perpétuo da Tolkien Society é um cavaleiro chamado J.R.R. Tolkien. Os executivos são outras pessoas, todas elas vivas, mas o Tolkien continua. E a filha do Tolkien, Priscilla, continua como presidente de honra. The Tolkien Estate é aquela entidade que detém os direitos sobre a obra do Tolkien e que, por exemplo, concedeu esses direitos ao pessoal que fez os filmes. Eles são bastante ciosos dos seus direitos e dificilmente você poderá usar um personagem de Tolkien ou alguma ideia tolkieniana para fazer um filme que não seja um filme ou um livro para ser vendido e que não seja aprovado por eles. O Tolkien Estate tem um site bem interessante. No Brasil, a gente tem um grupo muito legal chamado Tolkien Talk. Eu suponho que seja um trocadilho. Trocadilho meio velho, mas eles têm um canal no YouTube, youtube.com/Tolkien Talk, com inúmeros vídeos onde os dois fundadores do Tolkien Talk, o Sérgio e o César, conversam sobre um número muito grande de temas. Tem um grupo de discussão no Facebook também, Tolkien Talk. Tem um cara que, depois de virar fã do Tolkien, lá pelos anos 90, escreveu um livro chamado Explicando Tolkien, onde eu conto exatamente essas histórias de como eu reuni pessoas na minha casa sem conhecê-las. Conto muitos detalhes sobre calendários de escrita, sobre imaginação do Tolkien. É um livro que ainda existe nas livrarias, como eu disse, já é de 93, então ele se refere a algumas coisas ainda talvez um pouco desatualizadas. E eu tenho um blog chamado Ondolindello, é um blog meio bissexto, de vez em quando escrevo alguma coisa lá. Ondolindello é, claro, é alto-élfico, significa de Gondolin, provindo de Gondolin, aquela cidade cuja destruição foi uma das primeiras histórias escritas pelo Tolkien. Se alguém quiser entrar em contato comigo, meu sobrenome, @gmail.com. Vocês encontram aí nessas referências, que eu posso dar depois em separado, vocês encontram muita coisa legal sobre o Tolkien. E o meu livrinho, com o qual eu não ganho mais nada, mentira, eu ganho direitos autorais. Para cada livro vendido deve me render centavos. Depois de 20 e poucos anos, enfim. Mas o livro existe, está lá, pode ser conseguido através de algumas livrarias e pela Martins Fontes também. Está aí o livro, ele é de 2004, e ISBN. Enfim. É aí que você encontra mais alguma coisa sobre o Tolkien. Ou então você manda um e-mail para o Ronald e, se o Ronald tiver numa daquelas noites de insônia, ele responde para você. Respondo sim, respondo tudo. Pessoal, era isso. Eu queria agradecer mais uma vez a quem me convidou, eu queria agradecer a quem me ouviu. Acho que 99% da minha plateia aguentou essas 2 horas que eu passei falando aqui. E estou à disposição para qualquer tipo de pergunta, comentário, xingamento, enfim. Termina recitando um poema em Sindarin. Em Sindarin? Aquele mesmo. A Elbereth Gilthoni el se livren penamiri el omene laglar elenas. Não vou recitar todo. Para não fatigar o plateia. Obrigado. Muito obrigado pela atenção e, mais uma vez, obrigado pela oportunidade. Nossa, eu agradeço a todos vocês, em primeiro lugar, né, que lotaram aqui essa sala e nos oportunizaram a delícia, né, de ouvir o Ronald comentando a respeito da obra do Tolkien e da obra
posso sentar. Ele está fazendo mestrado, faz semestre agora. E quando ela chegou para mim, ela falou assim, posso fazer um trabalho sobre o Senhor dos Anéis, né? Eu gostava do Tolkien, como os meus filhos, né, são leitores do Senhor dos Anéis, são espectadores do Senhor dos Anéis, assim como meu neto é. Então é uma coisa de família. Mas eu gostava. Quando eu li o livro do Roland, eu consegui penetrar nessa terceira dimensão que você traz do Tolkien, né? E eu falei, meu Deus, esse homem é fantástico. Eu fiquei enlouquecida. Imagina uma velha enlouquecida. Eu fiquei enlouquecida. E eu? Né? Mas você era jovem, eu vi você com aquela barba. Não é? Pois é. Igual meu marido, quando me apaixonei, tempo. Houve tempos, né? Não é? Eu não deixo mais barba porque ela não é mais preta. Continua apaixonada nessa vida, não é? É verdade. É verdade. Então, mas voltando aqui à terceira dimensão e a essa espetacular instância que o Roland leva a gente, né? Hoje eu falei, pensei assim, o Tolkien é uma pessoa, acho que iluminada, uma pessoa, não sei, de outro planeta, porque ele criou um outro mundo paralelo. Com as mesmas regras, né? Com a mesma lógica com a qual a gente explica o nosso mundo. Essa realidade que a gente explica, né? Da forma como nós explicamos e aprendemos a explicar aquilo que a gente chama de realidade, né? Ele cria exatamente com a mesma lógica esse outro mundo, né? Que nós chamamos de mundo de fantasia. A gente nem sabe se aquilo que a gente vive é fantasia ou se aquilo que ele cria é fantasia, porque a lógica é a mesma. Então, ele é incrível, incrível. Mas incrível também é o Roland, né? Porque a mesma loucura que tem o Tolkien, o cara tem. Tem, tem. E vocês foram testemunhas daí? Tem. Vou começar agradecendo vocês, porque vocês foram testemunhas e são cúmplices, né? De... Todo mundo louco. Imagina, Silvio, estou olhando para você. Que vai decifrar aquilo que o Tolkien faz, né? Enlouquecidamente. É verdade. Criando músicas, criando idiomas, né? E tudo, criando deuses, criando universos, né? Criando seres, vida. É que o objetivo do Tolkien, na verdade, é fazer uma mitologia para a Inglaterra. Ele sempre sentiu falta na Inglaterra de haver uma mitologia, ou seja, de histórias que contassem a história da Inglaterra. Os gregos tinham, os finlandeses tinham, tinha o Edda, o Carvada, poxa, e por que a Inglaterra não tem? O objetivo dele, na verdade, foi escrever uma mitologia para a Inglaterra. Você dirá, Arthur, não, mas Arthur é uma coisa meio francesa, meio inglesa. Não, não é. O Silmarillion com o esse objetivo de trazer para a Inglaterra uma mitologia. Consegue, né? Tem uma dimensão universal, né? É incrível. Isso que ele falou hoje de tridimensionalidade é realmente o que a gente sente, porque você penetra e caminha dentro, né? É um universo criado em que você pode caminhar dentro, né? Você se encontra com uma lente possibilitada por ele para palpar esse mundo, né? Que ele criou. E Silvio, você não quer se apresentar? Porque você deve ser outro lobo. Então, vamos fazer um clubinho aqui também. Por favor. Eu, em primeiro lugar, eu sou editor, né? Primeiro lobo, claro. Mas eu sou editor e publiquei muitas coisas, criei muitas coleções de literatura fantástica. Criei projetos de eventos também de literatura fantástica, como Fantasticon, enfim, estou sempre ligado a essa área muito, muito grande. Alguns livros, por exemplo, o do Da Conrad sobre contos de fala na ponte, fui eu que editei, o Atlas lá na Devira, eu que editei. Então tem também um trabalho que eu acabei, a história em quadrinho da Devira também fui eu que editei. Hobbit em quadrinhos, é verdade. Uma época lá na Devira, enfim. Tem um trabalho também de trazer o Tolkien para o Brasil, com certeza, junto com o Rony. Esse é Hobbit em quadrinhos. Muitas atividades
junto, então é de longa data que a gente participa dessa loucura. E isso é, é uma parte assim, muito importante na minha vida, porque eu acabei descobrindo a literatura com Júlio Verne, me apaixonei pela ficção científica, foi meu primeiro livro, foi Júlio Verne, e a partir daí nunca mais, e até hoje, trabalho com literatura fantástica. O próprio Oscar, por exemplo, eu editei alguns livros dele, e, enfim, trabalho na área de editoração e também faço parte, numa outra parte, de quadrinhos. Sou membro da comissão organizadora do HQ Mix, que é o principal prêmio que tem de quadrinhos, né? Então, também é uma outra vertente na qual eu trabalho, né? Quadrinhos de literatura fantástica, basicamente. Enfim. Então, nosso grupo tem muito a agradecer a você também. Sem dúvida. E agora, vou indo para o lado de... Conheço o Silvio desde que a minha barba era preta. Agradeço em nome desse grupo todo. Obrigado. A gentileza de você estar presente aqui com a gente. Eu que agradeço. Na verdade, a gente não paga, mas é impagável. Eu me considero muito mais do que pago. O preço muito legal. É essa parte. E aí a coisa começa a ficar preocupante. Eu acho que vou disponibilizar, acho não, né? Eu tenho obrigação de disponibilizar o microfone para que vocês façam, né, perguntas para o Ronald. Obrigado. Aliás, a Cristina, foi mencionada a tese da Cristina. A tese da Cristina chama-se Em Boa Companhia, a amizade no Senhor dos Anéis. Tema fantástico. Oi? Não? Agitando, alguém agitando? Bom, disponível para perguntas, vaias, observações como a do Silvio... Não, tudo bem, leva pra ele. Ele tem voz de homem. Eu falo assim. Alô? Oi. Que bom. Dessa conversa. Você comentou na questão de uma desautomatização, de uma intenção dele, a gente olhar para as coisas do cotidiano de uma forma mais desautomatizada, né? Isso me lembrou, aí, entrando um pouco mais na questão técnica, formalista, russa, lá desses teóricos, né, que falavam sobre desautomatizar a linguagem. Tá, estou te ouvindo e vou escrever uma coisa, tá. Eu só queria saber se ele tinha alguma relação, se Tolkien teve algum contato com isso, porque, principalmente Chekhovsky, né, falar de você sair daquela forma de dizer automática e, de certa forma, reinventar a linguagem, né, que eu acho que é um pouco, encontra um pouco de eco. Né, eu não sei se especificamente esse contato que você mencionou aí existe, mas realmente não sei te dizer. Agora... Me ocorreu uma coisa a mais sobre essa estranheza, sobre olhar como uma coisa estranha algo que já ficou meio familiar. Isso, exato. Essa palavra misteriosa que eu escrevi aí é uma palavra que o Tolkien menciona no ensaio sobre contos de fadas. Ele diz que parece uma palavra misteriosa, estranha, esquisita. E, no entanto, ela pode ser vista, escrita em quase todas as cidades inglesas, contanto que a gente olhe pelo lado de dentro da janela. O que está escrito é coffee room, mas que visto de dentro, parece essa palavra esquisitíssima aí, com dois E's, com dois F's. E o Chesterton, G.K. Chesterton, falava muito sobre isso também, sobre essa estranheza das coisas familiares quando a gente as olha sob outro ângulo. É aquela história, você sempre percorre de carro, na mão de direção, uma determinada rua. Algum dia você sai do carro e a pé percorre essa rua na outra direção para você ver que ela parece totalmente diferente. É olhar as coisas de uma outra forma. É olhar as coisas de uma outra forma, simplesmente. Não respondi a sua pergunta, mas saí por uma tangente boa, né? Deu certo, né?
Indo em direção a essa rua. Oi? Levantar? A minha pergunta é assim. De todas as direções que ele deu, de todas as ruas contrárias que ele deu, o que, do ponto de vista universal, pegou mais? Foi a linguagem? Foi essa tridimensionalidade? Foi a literatura, a escrita? Foi o processo criativo? Ou foi esse conjunto que deixou tantos seguidores? Tá, a resposta simples seria dizer, foi tudo isso, foi o conjunto. Mas, itemizando talvez um pouco, eu acho que logo depois da publicação do Senhor dos Anéis, ou seja, no fim dos anos 50 e nos anos 60, como eu disse, os estudantes universitários americanos adotaram o Tolkien como seu santo padroeiro, praticamente, e aí começaram a ligar para ele em horas esquisitas, exatamente porque se encantaram com esse outro mundo. A expressão não é das melhores, mas com esse mundo diferente, esse mundo que é perfeitamente lógico, tem todo o seu mecanismo que funciona bem, tem uma história de milhares de anos por trás, mas não é o nosso mundo. O nosso mundo era tão insustentável, tão insuportável para eles, como eu disse, com Watergate, Vietnã, bomba atômica, Guerra Fria, issos e aquilos que... todo mundo queria um lugar para se refugiar. Então, a fantasia, a imaginação, o escape do prisioneiro, não a fuga do desertor, o escape, eu acho que foi uma das coisas que fascinou as pessoas. Talvez mais depois da morte do Tolkien, ou seja, estamos falando em fim dos anos 70, anos 80 e daí para frente, uma coisa que ficou muito patente é que o Tolkien era muito mais do que apenas aquilo e que ele tinha uma diversidade até nas obras dele. Ele tinha não só literatura fantástica, como ele tinha Cartas do Papai Noel, ele tinha o Sr. Bliss, que era um amizinho que comprou um carro e saiu tendo acidentes e incidentes. Ele tinha histórias satíricas, uma sátira ao Matador de Dragão, que é o Mestre Gil. Então... aí eu acho que talvez a intelectualidade começou a enxergar um pouco mais o Tolkien, talvez um pouco menos os hippies e um pouco mais o mundo acadêmico. E hoje em dia existe muito trabalho acadêmico, não no Brasil, infelizmente, Cristina, aqui com toda a honra, mas tem muito trabalho acadêmico sobre Tolkien, exatamente por causa dessa diversidade muito grande e profundidade que ele conseguiu criar. Então é o processo criativo. É o processo criativo. Vocês provavelmente se lembram do Gollum, que é um personagem do Senhor dos Anéis, precioso. Outro dia, sim, Smeagol também. Outro nome do mesmo personagem. Outro dia saiu numa revista médica inglesa um estudo sobre que tipo de distúrbio psicológico que ele teria. E pelo seu aspecto, pelos seus atos, pelas suas atitudes, ele foi diagnosticado com... não me pergunte o que, eu não sou dessa área, mas foi diagnosticado com isso e aquilo. Então, todos os aspectos, né, do mundo tolkieniano, até o aspecto psiquiátrico, acabam sendo explorados aí. E a Cristina explorou a amizade no Senhor dos Anéis. Muito legal. Me tornei amigo da Cristina graças à amizade no Senhor dos Anéis. Ela citou a parte da criação literária do Tolkien. É importante também dizer... que ele, na verdade, o processo básico de criação literária dele era... Isso é um dragão? Frodo. Puxa, que nome interessante. É um dragão? Que aventuras ele viveu? Como ele surgiu? De onde surgiu? Quer dizer, ele, como filólogo, partia de um nome que ele achava interessante e, a partir daí, ele fez o processo inverso. Boa. Não é como um escritor que normalmente conta uma história. Ah, que nome que eu vou dar para o meu personagem agora, já no final do processo? Ele faz a coisa ao contrário. Ele primeiro imagina... Frodo, puxa vida, que aventuras viveu uma pessoa com esse nome? E aí ele trata a de contar. O que é um hobbit? Eu preciso descobrir. Exatamente, a coisa do hobbit foi bem isso. Surgiu do nada a palavra hobbit na cabeça dele. Poxa, mas o que é hobbit? E a partir disso ele construiu todo um universo. Então o processo criativo dele, por ser filósofo também, é muito isso de, a partir de um nome, de uma palavra, ele parte e faz toda a construção para explicar o que é isso. Então a parte do processo criativo dele... Do Senhor dos Anéis, de toda a parte dele, é boa. Essa. E aí o Roner pode complementar, que eu sei que ele tem mais coisa para falar. Não, eu fiquei impaciente aqui. Obrigado pelo gancho. O Tolkien realmente disse que
as línguas precederam as histórias, ou seja, a criação linguística dele precede, ele diz isso nas cartas e em alguns outros lugares, e ele disse que todo o trabalho que ele teve para escrever O Senhor dos Anéis foi criar um mundo onde uma saudação comum fosse Helen Sila Lumen Numenti Elvo, que é uma estrela brilha sobre a hora do nosso encontro. Então, claro que ele exagerou um pouco de licença poética, escrever aqueles centenas de páginas para criar um mundo onde as pessoas se cumprimentassem dizendo isso em alto élfico. Mas, enfim, foi a ideia dele. E a história da mitologia para a Inglaterra. Né? As pessoas dizem... Para poder entrar na história, diga a palavra amigo. Diga a palavra amigo, exatamente, é isso. A história, quem viu o filme ou não, ou quem leu o livro, a Companhia do Anel está diante de uma porta, que é a porta para o reino subterrâneo dos anões, e ali em cima tem várias inscrições, e uma delas diz, fale amigo e entre. Mas fale o quê e entre? Qual é a palavra mágica? E o Gandalf fica ali durante horas e horas tentando descobrir qual a palavra mágica. A palavra mágica é amigo, não é fale amigo e entre, é para dizer sobre o Tolkien, tá? Se vocês me deixassem e se eu tivesse mais PowerPoints, eu provavelmente falaria durante mais horas, né? Posso pedir para comentar sobre uma acusação, não sei se é o termo correto, a acusação, que falam que as obras do Senhor dos Anéis são maniqueístas, né? Que os personagens não são esféricos, são planos, não são profundos, não são... Que a gente sabe que é verdade, mas eu gostaria que você comentasse. É verdade, é uma acusação... muito comum. Primeiro, os personagens de Tolkien são ou bons ou maus. Os bons são perfeitamente bons e os maus são perfeitamente maus. Não sei como é possível dizer uma coisa dessas, porque mesmo os personagens que são os heróis da história, eles têm dúvidas tremendas, eles têm tentações, eles são tentados a trair, alguns traem realmente. Só lembrando Boromir, por exemplo, do Senhor dos Anéis, que é um sujeito muito heróico, que tem uma morte heróica defendendo os seus companheiros, mas ele quer, horas antes, ele quer roubar o anel do Frodo. Ele quer roubar para si? Não, ele quer roubar para defender a terra dele, porque ele acha que com o poder que o anel lhe confere, ele consegue defender o reino ao qual ele pertence. Bobagem, ele ia apenas se tornar mais um tirano. Oi? O próprio Gollum. Tem um lado que quer o anel e tem aquele lado que não, vai embora, que expulsa, né? Isso, exatamente. Tem o lado, tem o lado que diz, hobbits são legais, hobbits são boa gente, tá? Eu digo, não, tem que pegar o anel e tal. É verdade. Ou seja, os personagens realmente não são maniqueístas, não são pretos e brancos e tem muitos, se você pegar o Silmarillion, tem muitos casos de traição de lugares onde você não esperava, de pessoas que se corrompem. E a própria história dos filhos de Húrin, Túrin, filho de Húrin, aquele que assumiu o nome de Turambar, quer dizer, o mestre do destino, eu domino o meu destino. O cara tem as melhores intenções do mundo e ele acaba matando o melhor amigo dele, casando com a irmã. Precisa mais? Não, tem mais, mas não vou contar a história toda. Quer dizer, o sujeito comete homicídio, incesto e outros crimes que todas as culturas praticamente condenam. E aquilo que eu disse, os próprios cenários não são simplesmente cenários de papelão, tem muita coisa por trás. Os gatos da rainha. Na verdade, complementando o comentário da Cris, nesse rol das acusações, eu queria que a gente falasse um pouco, né, de alguma coisa que é muito recorrente quando se fala do Tolkien. Na verdade, são duas coisas. É uma ligada à figura da mulher, do feminino, do Tolkien, né, que diz, é uma história que só aparecem os homens, as mulheres. E essa questão, assim, de também ligada ao feminino, que é a questão da sexualidade ser muito suprimida e de não aparecer, não sei, né? Como se vocês... Legal. Ah, certamente. Eu acho que a história da sexualidade ser ou reprimida, o Tolkien era um homem da sua época. É. E ele era vitoriano, não, mas eduardiano, quer dizer, ele era do fim do século XIX, opa, estou começando a misturar minha aritmética, do fim do século XIX, começo do século XX, e talvez ele até soubesse que se...
tivesse nas histórias dele tanto sexo quanto na Guerra dos Tronos, ele, aquilo seria execrado, ele não conseguiria vender. E ele próprio também era uma pessoa, enfim, era uma pessoa da sua época. Quanto ao aspecto do feminino, eu acho que tem algumas figuras femininas que são extremamente decisivas na obra do Tolkien. No Hobbit, não. No Hobbit, não tem. Mas no Senhor dos Anéis e no Silmarillion, eu consigo citar várias pessoas. Só uma ou duas. Eowyn, que é da Terra dos Cavaleiros, ela acaba cavalgando junto com o exército de Rohan e é ela que dá cabo do Senhor dos Nazgûl, do Senhor dos Espectros do Anel. Tá bom, ela tem que se travestir de homem para isso. Mas ela deixa bem claro qual é a condição dela. Ela expressa isso, ou Tolkien expressa isso, que ela não quer simplesmente ser uma dona de casa, ficar cuidando do povo enquanto os homens partem em guerra. É uma coisa até um pouco revolucionária para a época dele. Outro dia, muitos anos atrás, foi editado no Brasil um livro chamado Senhoras dos Anéis, com verbetes, biografias de todas as personagens femininas do Tolkien. Rosana Rios, autora de livros infantis, editado pelo Silvio, que está aqui, não me deixa mentir sozinho e não me deixa esquecer as coisas. Foram cento e poucos personagens femininos levantados na obra do... Cento e poucos personagens femininos. Um livro escrito a muitas mãos, um livro escrito por umas 10 ou 12 mulheres. Tinha um ou dois homens no meio ali. Tinha um só. Sim, tudo bem. E além do Ronald, que escreveu o prefácio, sobre três mulheres importantes na obra do Tolkien, ou na vida do Tolkien, a mãe dele, a mulher dele e a filha dele. Então, eu acho que a gente tem que temperar a coisa. Uma com a época em que ele escreveu, não dava para escrever Guerra dos Tronos naquela época, e outra com... Não é bem assim. As personagens não são tão bidimensionais assim, eles não são tão apenas bons e tão apenas maus. E hoje em dia, se o Tolkien escrevesse, escreveria diferente? Acredito que sim. Acredito que sim. Mas é aquela história da tradução. O Tolkien escreveu esses livros... Lembra da tradução? O Tolkien escreveu em inglês. Se ele escrevesse em português, ele escreveria assim, dois pontos. Então, ele escreveu nos anos 30 e nos anos 40. Se ele escrevesse no começo do século 21, ele escreveria assim, bem diferente. Só por isso temos que traduzir diferente? Não, né? A tradução tem que dar mais ou menos a mesma ideia. O leitor de hoje tira uma impressão diferente do que o leitor dos anos 30 tirava da obra dele? Sem dúvida que sim, porque o contexto é diferente, o leitor é diferente. O leitor esperava mais ou menos aquilo que o Tolkien escreveu, talvez. Isso torna extemporâneo? O que você acha? Para mim, ele é extemporâneo. Para mim, ele transmite algumas coisas que valem sempre. Ele tem o Zeitgeist, que é o espírito da época, ele está presente lá, não dá para negar, não dá para fugir. Mas fora isso, ele tem uma profundidade, que é justamente o que o Ronald tentou apresentar, que extrapola e ultrapassa esses Zeitgeist que ele tem. Então, essa profundidade, essa competência que ele conseguiu, ultrapassa justamente, e hoje a gente está fazendo o quê? Discutindo sobre ele, né? Quer dizer, dentro do século XXI, quer dizer. Tem alguma coisa além do que houve. Você tem que desconsiderar. É como voltar aquela velha matéria do Monteiro Lobato. Não, Monteiro Lobato era racista. É. Que absurdo isso. Quer dizer, era a época dele, caramba. Ele se falava sobre isso. Os termos chulos que hoje a gente considera, naquela época era a linguagem normal, comum, não tinha preconceito, não tinha nada. Mas, no entanto, estão chamando o Monteiro de racista. A mesma coisa agora que chamar o Tolkien de machista. Quer dizer, não tem absolutamente nada a ver. Quer dizer, são dois pesos, duas medidas. Quer dizer, você tem que contextualizar uma obra e entender o Zeitgeist, que é o espírito da época. Exato. E no caso do Tolkien, ele ultrapassa e passa dessa posição machista e se transforma hoje num autor onde se pode, numa universidade de São Paulo, discutir a respeito do tema e da obra dele. Né? Que bom, né? Que bom, né? Que bom, né? Estou muito contente de estar aqui. Não chega lá. Isso, mas eu acho que ele não... As cenas de sexo, elas raramente têm um valor narrativo de um conceito. Elas chamam a
chamar a atenção pelo sexo. É, esse é um palpite que eu tenho. E sobre as mulheres, tem muitas mulheres, principalmente no Silmarillion. No Hobbit, sinto muita falta, achei. Particularmente, achei que a Tauriel foi uma boa ideia. É que o Hobbit é um livro para criança. O Hobbit é um livro para criança. Não, esse caso. Lúthien, Melian. Yavanna. Galadriel. Galadriel, opa! Olha, tem uma história de verdade aqui que acho que eu gostaria que essa menina contasse aqui. Diga. Eu não sei o seu nome. Elissa. É? Meu nome é Elissa, na verdade eu ia fazer uma pequena propaganda. Vocês não se importam que eu sente aqui em cima da mesa, né? É, abri um restaurante aqui em São Paulo há pouco tempo, chamado Taverna Medieval. E... Meu Deus, eu então, sempre. É um espaço meio geek. E eu queria bem, convidar. Não, é totalmente geek. E tem várias réplicas, tem espada, algumas até cortantes, eles tiveram que fazer um, tomar um cuidado de tão perfeitas que elas ficaram, mapas, imagens. E eu, meu namorado trabalha lá, é garçom, e eu conheci de uma maneira muito peculiar. Eu que sou muito crítica, não acredito em contos de fadas e nunca sonhei com um final feliz, muito menos com um príncipe encantado. Eu estava no estacionamento conversando com o Vigia, que é o Belchior, um cara de um olho só. Tinha perdido um olho. Apareceu ele, ele me contava. E aí ele me contava a história dele. E quando um cara que tinha estacionado puxou uma arma para ele, porque não queria pagar o estacionamento. E eu estava ali já, amiga dele, fiquei meio no meio. Falei, meu Deus, por favor, para com isso e não faça isso. E aí me sai um cavaleiro medieval, totalmente vestido com roupa medieval, malha de ferro, espada, totalmente vestido de roupa medieval, me pega pelo braço, me leva para dentro do restaurante, me coloca na recepção e fala, aqui, toma cuidado, por favor, por que você está aí no meio? E pega uma poção, me dá a poção. São poções, na verdade, né? Porque são inspiradas, são feitas de bambu até. E eu fiquei sentada lá. Tem javali? Tem javali? Ele falou, espere que eu já estou fechando, a gente já está fechando o restaurante e eu venho conversar com você. E, enquanto isso, eu fui olhando um arqueiro do lado de cá, uma elfa, um monge, um barco viking lá atrás. Onde é que então, fui parar, né? É uma experiência muito interessante. Fazem 2 meses e meio, a gente está junto até hoje. Olha, isso aí é para quem não tem namorado. É aqui na Vila Mariana, eu vou deixar para você, infelizmente, num papel anotado. Ah, tá bom, ótimo, legal. Obrigado, Elissa. Porque eu acho que seria uma honra tão grande te receber, e talvez se você ligasse, ele fizesse uma reserva, uma recepção especial. Por quem sois, gentil donzela? Obrigada. Legal. Olha, Rua Gandavo, ou Rua Gandavo, que lembra o Gandalf, é claro, né? Não, é um... Não, eu conheço. Muito obrigado, acho que merece ser... Como chama? Chama Taverna Medieval. Boa noite. Lá, inclusive, tem vários grupos... Eu vi você. ...que jogam RPG. Sim, exatamente. Inclusive, baseado com o Senhor dos Anéis. E o próprio Senhor Para quem quiser... Essa história do RPG, para quem não conhece, são jogos de representação, onde cada tem um universo que você se propõe a jogar e cada uma das pessoas, dos jogadores, é um personagem dentro desse universo. E o início do RPG começou justamente com um grupo que era fã do Senhor dos Anéis e que eles criaram um Dungeons and Dragons, que eram dragões e D&D, anos 60 nos Estados Unidos. E justamente esse grupo que era fã do Senhor dos Anéis criou esse jogo para viver uma aventura de Senhor dos Anéis dentro desse universo que eles criaram. Então o Tolkien também, outras mãos que foram criadas, né, ele possibilitou um RPG que hoje é uma febre, algo muito grande,
e possibilitou. E lá na taverna tem grupos que jogam RPG direto lá. É um pessoal muito bacana, muito interessante. E que deu origem aos jogos de primeira pessoa que você joga na rede, no computador. Sim, você se transforma em um personagem e interage com gente do mundo todo, o princípio do RPG. Os próprios garçons, todos eles, os atendentes, a elfa, o arqueiro, todos os personagens ali sabem explicar, conhecem o universo geek, enfim. O cardápio também tem alguns jogos, por exemplo, você pede uma bebida, pode jogar um dado, acertar uma bebida, ganhar uma outra, ou ser obrigado a tomar uma. Que barato! Você tem que servir javali para o Rony, ele adora javali. Isso, tem. E a comida é deliciosa, gente, eu juro que eu não ganho comissão nenhuma, foi namorado, foi simplesmente que eu achei que era interessante. Javali é mais de outro mundo, né? É, não, mas... Aqueles caras loiros de bigode, invencíveis, que tomam a poção. Não, você. Eu disse, estou vendo você, depois não dei o microfone, olha só. Eu estou até um pouco nervosa, estou meio ansiosa. Tolkien é a minha vida. Desde os meus 4 anos de idade, eu sou muito fã. Quando eu era criança, eu acreditava em dragões. Senti firmeza agora. Com 4 anos de idade, eu brincava com meu irmão. O Tolkien também. Eu acreditava em dragões e falava, então me prova. E aí eu inventava histórias. E aí, com isso, meu irmão falou, acho que você vai gostar de uma coisa. E aí ele me apresentou o Tolkien. Eu comecei a ler o Silmarillion, mas eu era muito criancinha, então eu não entendi. Aí eu fui pro Hobbit. Quando eu terminei de ler o Hobbit, eu chorei muito. E meu irmão falou, mas por que você está chorando? Porque acabou. Aí eu falei, o dragão morreu. Mas essa é a história que eu mais amo na minha vida. E ele ficou assim, super tocado, porque eu tinha 5 anos de idade e falei isso. Mas você é amiga do Smaug, então, não acredito, maior de todas as calamidades. Não, eu não terminei de ler. Não, com seis. Foi com 6. Mais ou menos isso, não lembro direito. Mas meu irmão, ele falou, olha, tá. Uau. Uau! E aí eu continuei, óbvio. Eu entrei em letras querendo estudar Tolkien. Eu, antes de prestar o vestibular, nas minhas horas vagas eu estudava o Silmarillion. E aí eu decidi prestar letras porque eu quis estudar e eu quero estudar. Eu não consegui ainda porque eu não achei quem pudesse me orientar. E agora eu estou tremendo, sério, eu estou tremendo. Existe alguém, pelo amor de Deus. Por favor, isso é meu sonho. Eu estou tremendo, de verdade. Ela quer dar aula aqui na faculdade de Sindarin. Por favor, eu quero fazer um mestrado em Tolkien também. E uma coisa engraçada também é que até o meu relacionamento começou por causa de Tolkien. Eu conheci meu namorado. Fiquei um tempo em pé. Afinal, na minha idade, né? Boa tarde a todos. Eu já vi algumas palestras tuas, tem até um livro autografado teu, já pedi o teu autógrafo já. Eu queria te agradecer por mais essa oportunidade, agradecer a Cristina também, que me convidou. Eu, só para dar de repente uma palavra de incentivo, assim. Eu sou graduado em História, mas eu fiz o meu mestrado e doutorado lá na PUC. Trata ele bem, porque ele vai estar na minha banca final. Sobre Tolkien. Então, não é possível. A gente sobrevive na vida acadêmica no Brasil, trabalhando sobre isso. Já podemos, né? Que bom. E eu queria, na verdade, fazer uma pergunta sobre a questão do nascimento dele na África do Sul. Se o estado de Orange depois foi incorporado pelo país da África do Sul, por isso que o pessoal faz esse resumo. Isso, é. A segunda, eu, nas pesquisas, eu já encontrei um Santo Atanásio, que é um filósofo da Patrística do século III, que faz uma analogia sobre Deus criando o mundo por música, com os anjos cantando junto e tal. Então, aquela edição da Paulus. Uau! Uau! Então, tem a edição da Paulus, que são as obras recolhidas dele, né? Tem os diálogos. Santo Atanásio. Santo Atanásio, da Patrística, ele tem lá uma analogia. Eu tenho um artigo publicado numa revista lá de Minas, Lumen, que eu mostro. Oh, legal! Quando te mostro.
Que legal. Esse paralelo. Não é possível que alguma mitologia ao mundo, né, foi criada por música. Ok, então, então não vou mais dizer que isso é totalmente original, que o Santo Atanásio. Uhum. Eu encontrei, mas eu sei que dá a analogia do Atanásio falando de Deus criando o mundo por música, com os anjos cantando. Que legal. Tem na mitologia hindu uma história a respeito da criação do mundo através da música. Ih, então Tolkien já perdeu uns 5 pontos na minha classificação. A mitologia tem essa. Ah, eu queria te perguntar sobre a questão do anel. Né? Como existe uma tradição, por exemplo, do Platão na República, né? O anel de Giges. Também tem o Ivan, né, do Cristiano de Troá, também, que é o Cavaleiro do Leão, né, que ele também usa um anel mágico que fica invisível. Fala um pouco dessa questão da metáfora da consciência. Né, quer dizer, se ninguém está te vendo, o que, que você pode fazer? Você vai fazer tudo o que você quiser? O que, que é que você quer fazer? Quer dizer, o anel de invisibilidade que confere não só invisibilidade, mas, de certa forma, uma licença para fazer qualquer coisa. Né? O que, que é o certo? Né? Só, eu vou fazer o certo só porque eu estou com medo de alguém me reprimir? Ou porque eu quero alguma coisa que é um objeto fora de mim? Quer dizer, o que é de fato? Né? Eu queria que você falasse um pouco sobre isso. E, por último, falar sobre a... Na verdade, eu esqueci agora que eu ia falar, porque eu estou nervoso. Foi intenso, né? Então, lembrei. O que que... Se fala muito hoje dos produtos culturais que o Tolkien continua produzindo. Videogame, né? É verdade. PS4, coisas que ainda estão vendendo muito com a marca dele e que movimenta muito dinheiro no mundo. Tendo em vista isso, você acha que é possível que haja uma série da HBO com o seu marido? E quem seria o Fialão? Yes! Boa! Bom, se eu não conseguir responder na ordem ou satisfatoriamente, por favor, me jogue uma bolinha de papel, qualquer coisa, me lembre. Realmente, o aspecto do anel como um artefato ético é uma coisa espantosa. Eu acho que o Tolkien concordaria com aquela frase que diz: ética é aquilo que eu faço quando não está ninguém olhando. Né? Então... certamente o Tolkien, ele negava várias coisas, mas eu acho que ele negava demais, ele meio que se autovalorizava quando ele dizia não, que o anel não tem nada a ver com o anel dos Nibelungos, que ele nunca falou explicitamente que eu saiba sobre o anel de Giges, mas ele provavelmente, na vasta cultura dele, clássicos também, greco-romanos, e os germânicos e célticos, ele certamente deve ter ouvido falar de tudo isso e não é à toa, não. Não é à toa. Eu acho que tem alguma coisa aí. Não sei se estou respondendo a sua pergunta. Você falou também sobre a... Puxa, agora eu me confundi, né? Como a minha barba não é mais preta, não dá para ficar me fazendo 3 perguntas ao mesmo tempo que a minha memória... A série do Silmarillion é uma coisa que é um mito praticamente que está rolando na internet aí há anos já, eu acredito. Agora está mais forte, mas... Cada vez mais forte, mas não é nada além disso, é um mito. É. Quer dizer, alguns disseram, não, um filme do Silmarillion, não dá para fazer, é assunto demais, a não ser que você faça um filme de 30 horas. Não que na história do cinema não tenha havido filmes muito longos, por exemplo, o Napoleão do... Não lembro o nome do cineasta agora, que era um filme muito grande. Mas, obviamente, ninguém consegue assistir Orson isso. Welles. Hein? Orson Welles. Orson Welles, eu acho, exatamente. Mas na improvável hipótese que fizessem uma série com o Silmarillion, quem seria o Fëanor? Essa é complicada. Fëanor, para quem não sabe, foi o elfo provavelmente mais criativo, lado bom, e provavelmente um dos mais cruéis, lado ruim da história. Ele foi um sujeito que ele fabricou 3 gemas absolutamente insuperáveis, que são as Silmarils. Por isso que o livro se chama Quenta Silmarillion, ou seja, a história das Silmarils. As 3 joias maravilhosas, fantásticas, que foram roubadas por alguém muito malévolo, não entremos em todos os detalhes, e ele então jurou... Ele e os 7 filhos juraram de morte e de,
e de tortura e de execração, qualquer pessoa, fosse elfo, fosse humano, os humanos não tinham nem nascido ainda, nem surgido ainda, ou fosse divindade que pegasse, que mantivesse, que guardasse, que se apossasse de alguma daquelas três joias. E perseguição até o fim do mundo e até o fim dos tempos, é o famoso juramento de Fëanor. Um sujeito, então, muito criativo, no mito, o primeiro inventor da escrita, desse tipo de escrita, e, ao mesmo tempo, um sujeito insuportável e muito cruel, porque nessa busca dele de recuperar as joias que ele havia criado, primeiro ele tomou à força alguns navios de parentes, de praticamente irmãos dele, roubou esses navios, matou gente para isso, atravessou o mar para chegar até o continente da Terra-média, lá chegando, queimou os navios, em vez de mandar os navios de volta para buscar mais outros que vinham atrás dele, esses outros tiveram que passar pelo alto norte, por umas planícies geladas, pelo gelo, Helcaraxe, enfim, lugares gelados. Então, enfim, um sujeito muito cruel. E quem poderia fazer esse papel? Complicado, complicado. Teria que ser um ator bem bipolar, um ator genial e, ao mesmo tempo, não sei. Me dá duas semanas para pensar, por favor. Benedict Cumberbatch. Ele já fez o papel do Smaug, exatamente. Benedict Cumberbatch pode ser. Holmes, ele fez Holmes, ele fez o Doutor Estranho, ele fez o matemático Turing, Alan Turing. Pode ser. Benedict Cumberbatch, pode ser. Eu consigo enxergá-lo como Fëanor. Fëanor, espírito de fogo. Mas a chance de adaptar o Silmarillion é bem remota. Remotíssima, eu acho que é remotíssima. Falam, dizem, falam de tudo. Dizem. Primeiro, você teria que ter direitos. Mas é verdade, né? Improvável hipótese. Enfim, não sei se eu respondi essas perguntas. Obrigado. Eu tenho uma pergunta, bem? Só para vocês dois. Só para complementar. Ele levantou uma questão interessante a respeito da invisibilidade. E da moral sim. A respeito de você estar invisível e poder fazer o que quiser. O H.G. Wells, que é um escritor de ficção científica... Ele escreveu O Homem Invisível. O Homem Invisível, exatamente para discutir isso. Porque uma das formas que ele tinha para fazer uma crítica social muito grande, principalmente ao Império Britânico, era escrever ficção científica para disfarçar a crítica social que ele tinha, que ele era um socialista inveterado, ele tinha uma série de posturas políticas, ele usava a ficção científica para discutir uma série de coisas. E uma delas, justamente, era essa parte ética a respeito de algumas coisas. E no Homem Invisível, que ele escreveu, ele justamente levanta essas questões morais e éticas da pessoa se transformar numa pessoa invisível e poder fazer o que quiser. Então, é uma questão muito parecida com o que ele levantou, verdade, que o H.G. Wells falou. Bom, era só para acrescentar... Obrigado pela complementação. Então, na verdade, ele queria inventar histórias sobre uma possível mitologia, porque eu não entendi exatamente o que ele queria fazer. Porque o mito, na verdade, é uma verdade em contexto, né? Algo em que se acredita. E depois ele migra para a literatura quando como se fosse verdade. Mas aí criando uma verdade dentro dessa fantasia. Eu não entendi como é que ele lida, né, com o mito como mito e o mito dentro da fantasia. Por favor. De novo, não sei se vou responder, mas me corrija se estiver desviando para algum caminho. Inicialmente, as histórias fantásticas do Tolkien, elas tinham uma ligação com a Inglaterra, propriamente dita. Nas histórias que ele escreveu nos anos 10 e nos anos 20 do século passado, havia um navegante inglês
que chegava a uma ilha muito distante e lá ele encontrava elfos que lhe contavam histórias. E ele trazia essas histórias para a Inglaterra, então, e em parte essas histórias se passavam numa ilha que era a Inglaterra, numa hiper pré-história. Então, de certa forma, nesse ponto ele tinha a convicção de que estava escrevendo uma postiça, talvez, mitologia para a Inglaterra, coisas que tinham mitologicamente e supostamente se passado naquela mesma ilha da Grã-Bretanha. Depois ele acabou se afastando um pouco disso e a geografia não é mais a geografia atual. Quanto à mitologia para a Inglaterra, uma das coisas que foi dita a ele, ou ele dizia, mas veja, os nórdicos têm toda a sua mitologia, os celtas na nossa própria ilha da Grã-Bretanha têm uma mitologia, os germânicos do continente também, e aí falamos de novo no Anel dos Nibelungos, etc., e toda a mitologia greco-romana, mas nós ingleses não temos. E alguém, me lembro que alguém disse para ele, mas e o mito arturiano? Ele disse, não é nem nosso, isso é importado. É uma coisa que a gente divide meio com a França, é bretão. Então, não é nosso. Não sei se eu respondi a sua pergunta, talvez o Silvio consiga responder melhor do que eu, ou com certeza. Não é uma questão de... Chega lá. Na verdade, assim, ele justamente... transformar isso numa mitologia. Essas histórias que seriam contos de fadas, de uma forma como ele entendia. Que era o termo que ele usava, como é que é o nome? Eu também estou ficando velho. Fairy tales? Não, o poédia, como é que é? Mitopeia? Mitopeia, o anterior, o que ele criou, o termo que ele criou. Eucatástrofe como final feliz, como uma das... Exatamente. Ele achava que podia, através da mitopoédia, projetar uma eucatástrofe para que a Inglaterra também pudesse participar desse tipo de inconsciente mitológico. Então, ele achava que, com as histórias de fadas, entre aspas, como ele entendia, ele poderia colaborar com essa parte que ele sentia falta, que não tinha, e com isso ele podia fazer com que a própria Inglaterra e a cultura inglesa pudesse ser transformadora. Então, a ideia dele basicamente era essa, por ser um grande estudioso, conhecer vários povos, várias culturas, e todos eles tinham um livro contando sobre os livros, e ele dizia, poxa, mas como nós, aqui, ingleses, não temos isso? Então, ele começou a fazer isso. E, claro, isso foi alguns impulsos. Aí, ele acaba desviando, e também uma parte da técnica criativa. Né? Ele escrevia uma coisa, ficava um mês lá na gaveta. Ele ia reler, não gostava, ele jogava fora, simplesmente. E começava a escrever tudo de novo. Por isso, também, que o Senhor dos Anéis demorou muito tempo. Ele reescrevia, às vezes, cenas... Várias vezes, algumas delas, centenas de vezes, a mesma história. Ele achava que não estava no ponto certo. Então, também, essa parte de mudanças, também, de direções que ele acaba tomando, era por causa disso, né? É interessante que ele... Depois de ler o livro do Ronald, o que eu tive a impressão é que, depois disso que você falou hoje, que você está falando agora, esse movimento de crítica genética invertido, né? Que ele pega um nome, por exemplo, e depois ele vai decifrar de onde veio. A história, né? Para ele é criada a partir do nome. Isso. O mito também me dá essa impressão, que ele pega a estrutura do mito, né? Talvez a ideia de atribuir um conjunto de elementos para mitologia da Inglaterra, mas ele vai decifrando de tal forma a lógica do mito, né? Que ele faz o papel de Deus, né? Ele cria o mundo. Ele dá voz ao mundo, até... Ele chamou isso de subcriação. Ele disse que o homem é subcriador. Ele faz isso, né? Ele faz um papel
Deus, mas evangelizador, quer dizer, o que traz as boas novas. Ele está tentando criar um evangelho para a Inglaterra e, na verdade, não é um evangelho como a gente conhece, mas é uma mitologia, é uma história, um conto de fada, seja lá o nome que se der, mas algo que tenha um repositório que traga uma tradição e que resgate. Então, essa subcriação que ele faz é, a partir de algo, recriar em cima disso. Como se ele fosse um Deus mesmo, né? Tem um vídeo no YouTube de 8 minutos. Deixa eu só falar uma coisa, Cristina. Tá, depois eu respondo. Saxão. Como ele era especialista no âmbito saxão, sim, do século 8º, estão ouvindo bem? Não. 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 Eu sim. Só para contradizer. Tem uma questão do anglo-saxão. Como ele era especialista na tradução do Beowulf, do século 8º, e que ele vai. A primeira grande narrativa do que seria o proto-inglês ou o Old English, uhum, ele não detectou no Beowulf e no povo anglo-saxão, aí etnicamente falando, uhum, uma presença mitológica, como tinha os vikings, com os Eddas, com as sagas islandesas, ou como tinha os bretões. O próprio Beowulf não se passa na Inglaterra. Exatamente. O próprio Beowulf já é um processo que não tem deuses, não tem a criação. E não se passa na Inglaterra, é importado. Uhum. Não era nem viking, é a própria forma do povo inglês. E você sabe por que esse vazio? Essa é a angústia do Tolkien. Então, mas e ele, queria, ele criou o seu jornal assim, se a gente tivesse o anglo-saxão, o povo saxão, que foi invadir, que dominou os bretões, e que foi invadido pelos vikings, pelos escandinavos, eles, esse saxão, que o Tolkien estudava, inclusive linguisticamente, aí por isso que ele vai derivando a questão, né, da estrutura da língua do anglo-saxão, e ele começa a colocar a coisa ali, dele, né, como seria, né? Então ele fica, porque o saxão está preso entre dois povos, os bretões, que eles dominaram, e os vikings, que os dominaram. Tanto os bretões, que depois vão resgatar o rei Arthur, inclusive historicamente por uma estratégia dos normandos, de tentar afastar a realeza saxã, então recoloca os bretões. Então, quer dizer, é um movimento também de utilização desse mito como estrutura. Então, eles, os saxões, não tinham ou não foi preservado né, uma estrutura mitológica que o Tolkien dizia que isso era inglês. Por isso que ele dizia que bretão, o rei Arthur, é coisa de francês. Essa é coisa de francês. O viking, não, o viking é. Então, os nórdicos lá. Né? Uhum. Nós, os ingleses, Ingla, né, os anglo-saxões, né, nós não temos uma mitologia, né, venerável. Então eu vou fazer também agora. Né? É um pouco essa ideia que ele isso construiu. Né? Era ele isso. Ele vem com a estrutura de língua mesmo, da língua do saxão, do Old English, né, que ele vai tentando ver e percebe as lacunas mitológicas. Tem a famosa metáfora da torre, né? Ele começou a trabalhar o Beowulf, ele começou a falar, mas isso aqui, o Beowulf é uma mistura de coisa francesa, de coisa bretã, de coisa escandinava, coisa bíblica, né, porque fala do Deus único no Beowulf. Então é uma mistura aqui que foi horrível, né? E ele falou, mas pelo menos o cara construiu com torres destruídas, mas ele foi remontando com o que ele tinha para poder ver o mar, quer dizer, produzir uma experiência cultural de um povo, com seus valores, com suas narrativas, foi uma coisa assim, ah, pega um pedaço da torre e cai daqui, pega da outra torre, ficou feio. É, quer dizer, mas do alto da torre eu consigo enxergar o mar. Mas ele atingiu o objetivo de uma torre, um dos objetivos que é a contemplação, né, que é a observação. Então você pode reclamar que estruturalmente ele tem problemas de coerência, que tem problemas relacionados a uma determinada cena que não corresponde à outra, não tem problemas de continuidade, mas o objetivo de retratar a cultura de um povo, de retratar os valores de um povo, está ali. E é nisso que me interessa. É perceber, como filólogo, né, como isso se mostrou na língua. E acho que, como ele percebeu que faltava essa mitologia grande, né, como os bretões tinham, como os vikings tinham, os anglo-saxões, os saxões, esse povo do meio, que não tinha, que era a especialidade dele como filólogo. E assumindo... o papel daquilo que ele estava fazendo como literatura, ou seja, como ficção. Sim, exatamente. Né? Ele quer fazer uma coisa como se fosse de real. Cosmogônica, né? Ele quer criar uma cosmogonia, né?
daquele espaço, alguma coisa que não foi preservada aqui, que eu acho que... Isso, né, essa é a ideia da aí, né? E, mas do ponto de vista da ficção mesmo, isso, né? Isso. Ele não nega que... Da fabricação de mitos, da mitopoesia. Mitopoesia, mitopeia. Que é um termo do Aristóteles. Aí tem toda uma discussão que vai entrar na discussão ali, que é o que os gregos entendiam quando eles diziam mitopoeses. O que quer dizer fabricar um mito? Muita gente traduz o mitos como enredo. Ah, não, é o roteiro, né? Quer dizer, mas tem toda uma discussão, desde o Eudoro de Souza, que vai traduzir o Aristóteles lá de Portugal. Quer dizer, não, tinha um componente ali de, inclusive, hierofânico, né? Quer dizer, a revelação de uma estrutura da realidade, uma revelação pessoal que é próprio da tradição grega, né? Então ele vai usar a mitopoesia, a poema que ele escreve lá com Lewis, ou mesmo no Confair Stories, não é gratuito, né? O cara com o repertório do Tolkien não vai escrever nada gratuito. Então, quer dizer, com certeza ele está dialogando com essa estrutura toda. Sem dúvida. Então, que é fabricar um mito? É só escrever um roteiro legal, mas o que é esse mito que ele quer dizer ali? Também tem um componente cosmogônico, hierofânico, que... Ele tem tudo, né? Ele parece que consegue recolher tudo. Ele só não escreveu mais, eu acho, porque ele estava preocupado em fazer O Senhor dos Anéis. Né? Ele poderia ter produzido mais coisa teórica. Também. Poderia, e foi criticado por causa disso também. É quando surgiu O Senhor dos Anéis e disseram: ah, agora a gente sabe o que você está fazendo com o seu tempo, né? E por onde nós chegamos a ele? Aqui. Aqui, olha. Mas ele tem que ter uma base. Não, outras mitologias, por exemplo... O Kalevala, por exemplo, surgiu, foi base... Ou, enfim, o Kalevala contém a história de Kullervo, e a história de Kullervo serviu de base para a história de Túrin, Turambar, a história dos filhos de Húrin. Outras mitologias... Muito a mitologia céltica, germânica e finlandesa, eu acredito, principalmente. A própria língua, uma das que ele criou, era baseada no finlandês. Sim, tem cara de finlandês, é jeitão de finlandês. Tem um autor, uma obra que ele leu, que ele comenta? Porque assim, ele é um... Tá, ele não confessa essas fontes muito abertamente, mas é mais ou menos transparente, conhecendo a história de vida dele... da educação dele, do que ele estudou, do que ele fez, das coisas que a mãe ensinou para ele, porque a mãe foi extremamente instrumental na educação precoce dele, não só ensinando idiomas, mas ensinando histórias também, muita coisa sobre mitologia. Mas ele não confessa isso abertamente, não, mas nem precisaria confessar, porque é mais ou menos patente. E dos estudos mesmo que ele tinha lá na faculdade em Oxford também? Sim, né? é claro. Me ocorreram umas três ou quatro coisas agora, mas se eu começar a falar essas três ou quatro coisas, cada uma delas vai se desdobrar em quatro ou cinco outras. Isso é Tolkien. Eu vou fazer um papel aqui chato, viu? Não, eu acho que está na hora de encerrar mesmo. Isso aqui é uma declaração nossa, né? Tem aquele livro que eu falei, que também está aqui junto. Opa. E eu acho que essa conversa, evidentemente, ela vai se estender. Posso abrir? Claro. E aí é só uma questão aí de agenda, não é? De a gente marcar em outro momento para essa nossa conversa. Tá bem? Muitíssimo obrigado. Viu? Eu que agradeço. Imagina. Muito obrigado mesmo. Professora, obrigado. Obrigada. Muito obrigado. E a Cristina, que me convidou...